E rapaziada, sejam bem-vindos a mais um Commander com apoiadores aqui no canal. E hoje vamos testar aí o deck de fadas de Eldraine, o Tag Wheel. Tô bastante animado porque é um deck que me agradou bastante. Espero que a gameplay dele atenda às minhas expectativas, né? Vamos ver. E junto comigo aqui tem meus camaradas Dharma, Nando e Moisés. Dharma, seja muito bem-vindo. Fala aí, qual que é o deck que você vai jogar hoje, mano? Fala aí, galera. Então, vou jogar aqui com o pré-compiorado da Faldorn, que é o deck do Durnan e antecedente. É um deck Gru, verde e vermelho, de castar a mágica do exílio. O Durnan, basicamente, quando ele ataca, eu olho quatro do topo, posso exilar uma e castar ela, custando um a menos para cada oponente que eu tenho. Oxi. Quando eu casto a mágica do exílio. Ah, não, e aí tem um antecedente aqui que sempre que eu casto a mágica do exílio, causa dano igual ao custo de mana Valor. dele a qualquer oponente. Então é basicamente isso aí, castando do exílio, tentando jogar, mas primeira vez que estou jogando com ele aqui, não sei se vai funcionar, vambora. Vamos ver. Temos aí o Nando com palma brilhante. E aí, Nando, como é que você tá, meu querido? Tô indo, rapaz. Esse aqui é o deck jogar no hard mode, que ele não tem Ah. global. E não tem compra. Então. Que beleza! Hard mode, não tem global, não tem compra. É o deck, seja o que Deus quiser, né? Exatamente, é o deck que tu joga como inicial. Se der errado, tu perdeu. Beleza. E estamos aqui com o nosso querido Moisés, vindo de Lord Windgrace, aquele deckzinho da maldade, né? Deck de sacrificar terreno e fazer maldades, é isso? Não, ele é assim, quando lançou, então mudei o meu. Não, ele rampa, o deck do pré-com do Windgrace, o pré-com ele rampa muito, né? Ele consegue se aproveitar muito de comprar os terrenos, baixar muito terreno. Eu já cheguei a ficar menos da metade do deck, de tanto que Caraca. ele treina, tira terreno. E assim, isso é muito para ajudar a primeira habilidade dele, né? Que você descarta um card e depois compra um card. Mas se for terreno, Compra você compra dois. dois, né? Verdade. E ele recupera esses terrenos. Então, ele se aproveita muito disso para poder rampar e dar muito draw, né? E aí Entendi. vão ter cartas com Landfall, que se aproveitam também de terreno no cemitério, enfim. Essa é a dinâmica dele. E matar o coleguinha de inveja aqui, Tem pessoas sem caráter que transformam esse deck em LD. né? Não, aí são pessoas que já morreram por dentro, né? Pessoas sem Mas acho que alma. ela despertou no chat, não. É, vamos ver. Brincadeira, né? É isso. Então, galera, bom jogo para todo mundo aí, Dharma. Pode fazer as honras da casa, meu amigo. Valeu. Posso comprar? Pode comprar, fica à vontade. Beleza. Então é isso. Baixando o terreno da vez aqui e tô passando. Humilde. Humilde. Comprei. Tô fazendo um Templo do Abandono. Scryzinho? Fast Cry 1. Passei. Fazer Scryzinho. Scry. Vamos E lá, quando eu tô. terreno azul, terreno azul, terreno azul, terreno azul. Não, Arena! Tá, eu vou fazer o pomar erótico e vou passar. É isso. Kipei a mão grid, galera. Grid! Tal Meu Deus. floresta só ring vai. Ui, opa, Opa! Wilson, e have a draw problem. montanha aqui. Tem mais nada, pagar dois aqui e baixar o meu antecedente aqui. Sempre que eu casto, meu comandante tem habilidade que sempre que eu casto uma carta do exílio, ele causa dano ao oponente alvo igual ao custo de mana. Pode ir. Brabo. Antecedentes criminais entrou na mesa. Legal. Eu vou botar. Aqui é um problema, porque eu também tô com problema de cor. É meio três Cor de cores, né? mana. E esse deck é recheado de terreno incolor e pedra de mana que já incolou. Incrível. Parabéns a quem montou esse daí, esse pré-montado, né? É um ótimo parabéns. Eu vou colocar, ó.
Pra ter uma ideia, vou botar uma passagem do Ladino, que já encolou. Uhum. Vou gerar 2 manas e vou botar uma pedra de energia fraturada que já encolou. Beleza. Deck de 3 cores, só o bagulho encolou. Passei. Ai, Deus, vamos lá. Terreno azul, terreno azul, terreno azul, terreno azul, terreno azul. Ai, senhor. Beleza, vamos pro swamp e vamos passar. É isso. A mão tava ótima, só faltava uma mana que... Não tem um Signing Blood aí, não, pra dar 2 graus, mesmo perdendo 2 de vida. Porra, meu sonho. Mas acho que não tem na lista original, não. Untap draw. Porque não é tão de... Não tá tão nesse... Eu vou baixar um desfiladeiro e passar. Ele entra virado, eu viro, sacrifico ele, posso procurar uma floresta, uma montanha, uma floresta, e é isso. Tá. Comprei aqui. Eu vou baixar aqui o terreno da vez, a montanha. Pagar aqui 2, aliás, e vou baixar aqui uma lâmina negra reforjada. Ela, a criatura ganha +1/+1 para cada terreno que eu controlo, equipa lendária por 3 e equipa criatura não lendária por 7. Pode ir? Tiago, só me lembra aquela vez que eu joguei contigo e eu paguei 7 para equipar uma ficha. Comprar. Oh my god. Tá. Eu vou botar uma um terreno que gera verde, um renascimento de Lanowar virado, ele tem enxerto. Enxerto? Ele entra com o marcador +1/+1, toda vez que uma criatura entra no campo de batalha, eu posso colocar, tirar esse marcador daqui e botar na criatura. Ah, perfeito. E... eu vou ter que fazer isso de forma subótima. Pagar 3, vou fazer um riscar. Bom. Renegado de cima. Porque não tem outro bicho na frente, né? Pois é, aí eu vou ter que botar um marcador nele, porque ele pode botar até 2. Uhum. Duas criaturas alvo. E todas as criaturas com marcador gera 1 verde. Virando, boa. Passei. Vamos lá, aí, Arena. É agora, o tudo ou nada. A ilha ou nada? Não, Arena! Ai, cara, eu odeio minha vida. Vai lá, Moisés. É isso. É isso. A mão maravilhosa, mas. Ela tá ficando cada vez melhor, só falta o terreno azul, cara. Vou baixar Terras Selvagens, entra virada e gera qualquer mana da cor Jund. E eu vou estourar o desfiladeiro logo pra procurar um terreno e pode jogar. Boa. Uma montanha ou uma floresta. Tá. Acho que tem qual aqui. Ok, vou desvirar aqui. Se vier uma planície neutral. Vou baixar a floresta, que você vê que eu só tenho terreno básico, né, velho? Eu queria também um terreno básico, uma ilha básica aqui, meu sonho. Eu queria uma planície. Pagar 4 aqui e baixar meu comandante. Ixi. Entrou o Motorhead. O Barman aqui. Quem quiser ficar aqui no hotel na estalagem, 3 contos. Pode ir, Nando. Obrigado. Maluco, barman mal encarado, mano. Não veio. Não veio. Moisés, faz uma tentação da descoberta aí, Moisés, pelo amor de Deus. Não é, Moisés? Fazer uma tentação da descoberta? Pra tu rampar e a gente pegar terreno. Será que tem esse daqui? Pegar uma. Eu vou ter que pegar uma florestinha. Cara, eu vou ter que fazer isso aqui, olha. Eu vou gerar 5 manas, sendo uma delas vermelha, tá? Tá. Vou fazer essa bobagemzinha aqui, que é um saqueador flamígero. Toda vez que saqueador flamígero atacar, cria uma ficha virada e atacando que seja uma cópia de outra criatura atacante alvo e exila no final do combate. Ele é 3/3 e ele tem investida. Tá. Que não vale. Não faz sentido mais, passei. Mas não investiu. É agora, hein? Eu vou só passar pra cá. Ah, Deus, obrigado, Senhor! Oi. Isso, é sobre isso. Olha por que eu só queria o terreninho azul, ó. Midnight Clock, e é isso, pronto.
E Vixe. agora tem a pedra de mana aí. Agora tem uma pedra. Podia ter vindo na 3? Podia. Podia estar fazendo um monte de maldade já? Podia, mas não, a gente vai com calma. Importante que veio. Importante que veio, não vou reclamar. O Arena me ajudou agora. Vira de Zomanda Azul. Eu posso pagar 3 para colocar o marcador de hora. De hora nele. E no começo de cada pick-up eu coloco o marcador de hora nele. E aí, quando ele tiver 12 marcadores de hora, eu embaralho a minha mão e o meu cemitério no meu grimório e compro 7 cartas. E aí eu exilo o Midnight Clock. É isso. E fomos? E fomos. Vai, pode ir, jovem. Tu marca de hora. Quem quer batatinha aí? Oxe, acabei de almoçar. Cara, isso sujando as cartas todas, mano. Eu vou baixar uma mata sinistra. Eu vou pagar um mana preto e 2. Eu estou baixando um subordinado leal. Carai, leal. Subordinado leal tem ameaçar. No início do combate no meu turno, se eu controlar o meu comandante, cada oponente perde 3 pontos de vida. 3 barra. Legal. De graça. E eu passei. Tá, consegui. Subordinado leal. Ok. Desviras. Desviras. É impressão minha ou essa vida que ele tira é porque esse bicho tá mordendo a gente? É. Vou baixar aqui um Cassin Wolf Run. Jesus. É um terreno. Vira gerar mana incolor. Se eu pagar X e Gru, a criatura ganha X e atropelar até o fim do turno. Esse terreno é canalha. Esse terreno é bom. Bem bom. Eu vou dizer pra vocês, eu acho que. É pra uma criatura. Passagem do ladinho tinha que entrar virado, galera. Que isso, tá maluco? Eu acho. É muito chato tu tá ali cheio de coisa pra se defender e de repente o cara coloca um terreno e acabou. Pô, mas é 4 mana. Deixa eu ver aqui. Mano, cara, é muito. É por isso que a gente fala que ter uma ou outra remoçãozinha de terreno pra uns determinados terrenos não faz mal. Então, vou fazer aqui, ó. Vou pagar 3. Vamos botar aqui uma espadinha no boneco. Não precisava, né? Mas tudo bem. Não precisava, né? Mas tudo bem. Ah, pô, só pra ele ficar um pouquinho mais protegido. Ah, protegido, beleza. Uhum. Então vou jogar no dado, hein? Só pra vocês não verem. Aham. Uma vez um colega jogou o dado, aí caiu o resultado de uma pessoa. Aí ele virou pra pessoa e falou assim: então, fulano, quem tu escolhe pra atacar? Aí, gostei, ó. Se cair no meu, você fala isso pra mim, eu dava. Vai, 2 Nando, 3, 4 diário e 5, 6 Moisés. Ô, caraca, peraí. Ah, que é isso? Que é isso? Tem certeza que você vai bater em mim? Eu tô com 2 manas em pé aqui, ó. Ué, mas fazer o quê? A sorte, velho? Ou o seu azar também, né? O meu azar. Nesse momento, pra sua sorte, eu não tenho nada pra fazer agora. Mas na volta tu vai ver. Pô, foi o dado, cara. Reclama com o dado. Você tem que fazer primeiro o trigger, tá, né? Vamos lá, quando esse bagulho ataca, olha 4, 2, 3, 4. Passou, exilou a criatura e colocou o resto no fundo. Só tem uma criatura aqui que é um profissional Facebreaker. Que. Meu Deus. Quanto de dano o Thiago levou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De comandante. Aí assim, isso aqui custa 1 a menos para cada oponente. Então tá custando basicamente 1 a mana vermelha. E vou castar aqui. Vai causar dano igual custo de mana aí. Não, é um oponente alvo. É um oponente alvo? É. Então vou botar aqui, ó. Ímpar é o Nando e par é o Moisés, pra não sacanear também. Aí eu acho injusto. Vai lá, Nando. 3.
Justo, olha aí. Parece que tá jogando cassino, né? Olha, imagina, vai levar três daqui a pouco ali. Pode ir, pode ir. Vamos, Nandinho! Agora, bota esse bicho aí pra brigar, moleque. Droga. Essa droga aí não foi legal. Fazer o seguinte. Cigano? Fazer o seguinte. Ah, seguinte. O seguinte é algo que segue. Fazer o seguinte, olha. Eu vou pagar 4. 4. Vou colocar essa carta horrível. Essa é horrível. Eu não sei quem teve essa ideia. É, autômato descuidado entra no campo de batalha com 2 marcadores. Olha só. Eu posso pagar um, descartar um card e colocar um marcador nele. Olha que bom. Eu posso remover 2 marcadores dele e ele compra e comprar um card. Perfeito. Antes que eu esqueça, eu vou baixar minha fortaleza de Bretagard. Ela entra virada, gera verde. Eu posso pagar 3 manas e virar. E eu posso sacrificar ela, colocar um marcador mais um, mas em cada... Até 2 criaturas alvos que eu controlo, ela ganha vigilância e vínculo com vida. Tá falando tudo. Boa. É isso. Aí eu vou... Calma, ainda vou pro combate. Nesse caso, eu vou atacar. Boa. Mas como eu levei uma porrada gratuita ali, eu não vou jogar o dado. Só... Foram os dados, pô. Foi a... Como é que fala o nome? Foi aqui a é roleta. Só o cassino. Foi a roleta. Aqui é a roleta russa, mano. Tá, então eu vou atacar o Dharma com o meu saqueador flamígero. É, e vou atacar... Com riscar. Nesse caso, eu vou atacar com riscar o. Pô, tomei 8 de dano, irmão, na moral. Tô pensando. Pois é, eu não queria te bater, mas eu tô vendo que o Moisés tem um 3-1 ali pra defender pra o meu. Pra matar riscar. O riscar. Bate o dono Dharma, pô. Ele me deu 8, pô. Tá com pena dele? O Dharma tem um outro bicho, ele vai bloquear, né? Quanto é o bicho? Vai nada, é 2-3, pô. 2-3. Esse bicho, ah, tá, então esse pronto. Bicho então, é tá, bom porque ele bota tesouro pra vai ele. Vai 2 no Dharma mesmo, porque eu pensei que ele era 3-3 esse bicho aí. É nada, pô. Bicho. Beleza. Aí vai eu vou fazer 5? Aí vai trigar a habilidade do saqueador. É, 4 aqui, 3 aqui, 7. E eu vou, vai, eu vou só fazer uma porrada honesta. Cópia. Só porrada honesta. É, vai meia uma... hora o jogo já. Eu vou fazer uma cópia do riscar, tá? Aí eu vou escolher ficar com esse meu mesmo. Uhum. E eu vou colocar 2 marcadores. Eu vou colocar um aqui. E um. Ele vai ser sacrificado. Tá, blá, blá. Passou. Passei. Calma, então você. Então ele bota token no ataque, não é isso? Isso, só que como ele é lendário, ele morreu, né? Não, sim. Não, é, mas aí, antes do dano, ele vai estar tá maior, né? Vai ser 6. É verdade, é verdade. 7, vai levar 8, mais 9 um. De dano. Não é isso? Então, vai levar 6, 7, 8, 9 de dano, exato. Zaralhou o dado. Não, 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 não. É 8 de dano, porque ele só tinha 1. É 2. Ah, então tá doidão, porra. Tô doidão, né? Foi mal, tava doidão. Tá doidão. É isso aí, 8 de dano. Calma aí, deixa eu só. Eu sabia que eu. Caralho, eu falei, não vou esquecer de botar o marcador em nenhuma manutenção. Esqueci todas, beleza. Passei, ó. Passou? Beleza, então vamos virar aqui, botar o marcador. Jin Dong! Dalabá, Declan, não sei o que, isso que é lá. Porra, isso é maneiro. Ó, vou botar uma swampzinha, pagar 4 e vou fazer a subtenente. Do subcomando, da subcategoria desse deck, que é a Lela, né? Nosso vale alimentação aí, que diz o seguinte, tá? Ela diz aqui, assim que entrar na tela. Toda vez que eu conjuro, ela é 2-4 voar, toda vez que eu conjurar a primeira mágica durante cada turno de oponente, eu crio uma fada rogue 1/1 com voar. E aí toda vez que uma ou mais fadas que eu controlo causar dano de combate a um jogador, eu atiço uma criatura que aquele jogador controla, beleza? Atiçar, pra quem não sabe, né? É você obrigá-la a atacar e ela não pode me atacar se tiver outros oponentes. Basicamente é isso. E tô passando, amigo Moisés! Vamos lá. Vou botar mais um bagulho aqui, sim. É
Draw. Eu vou achar uma terra em desenvolvimento. Vou estourar essa terra de desenvolvimento para pôr uma montanha virada. Aliás, montanha não, essa aqui eu posso botar pântano. Eu quero um pantano. Pantano. Era uma Pantano. planície. Não, aí. Junte com planície e tem alguma coisa errada. O Nando quer uma planície. Quero Ah, tá. fandangos. Qual deles, Rafa? Embatata, sério. Tem batata. Fandanguinhos, rapaziada. Fandanguinhos. Moleque, o Yoda está deitado como se estivesse na praia aqui. Parece um porquinho a pururuca. E aí, eu não posso baixar o Windgrace, porque eu não tenho os manás, né? Olha que legal. Não Essas. vamos levar 3 de dano todo mundo. Não. Ele vai fazer o quê? Ah, não vai fazer o comandante. Não vou fazer o camarada lá. O rapaz aqui, o Prenzvalsk. E aí, eu tô pagando 1, 2, 3, 4 manás. Para baixar Centauro das Lianas Esmagadoras. Ele é atropelar 1/1. Quando ele entra no campo de batalha com o número de marcadores mais um equivalente ao número de casas de terreno em todos os cemitérios. E toda vez que um card de terreno for colocado no cemitério, a partir de qualquer lugar, eu posso pagar 2 manas verdes e posso devolver ele do cemitério para minha mão. Pois é bom. Algum de vocês estourou aí terreno além de mim? Não, né? Eu Infelizmente só tenho não. terreno básico, quase. Só Não, cara. terreno básico praticamente. Então, pronto, ele vai entrar com 2 marcadores porque eu tenho 2 terrenos no meu grave. No grave. Formoso. Ele é um formoso 3-3 atropelar. Moço 3-3 atropelado. Basicamente ele é isso e eu passei. Tá. Olá, desviras. Vamos ver o que que vem aqui. Olha só, adivinha? Um terreno básico. Nossa, para surpresa de um total de 0 pessoas. Cara, eu vou fazer o seguinte, então. Faça o Vou seguinte. pagar. Quantas cartas vocês têm na mão? 5, Quatro. 3, 2, 1. Não, quatro também. Quatro também? Vai meter o louco. Roda da fortuna. Se ele der uma roda da fortuna, não vou ficar triste. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Também não, pô. Vou pagar um, dois e três. E vou jogar um Jessica's Wheel. Eita porra. Quase uma roda da fortuna. Vai, Não. Jéssica. Se eu controlo meu Acabou, já. comandante, eu posso escolher os dois. Então eu adiciono 4 manas vermelho, porque são igual o número de cartas aí. Quem tem mais aí tem 4, Não, né? eu tenho 5, pô. 4 tem 5, então são 5 manas vermelhas. Vou botar aqui, ó. 5 manas. E eu exilo 3 do topo, eu posso castar esse turno. Então, 1, 2, 3. Beleza. Vou pagar duas aqui pra. Opa, era quanto? Era cinco? Então, vai pra 5. três. Eu vou baixar uma. Opa, vai pra 2. Vou pagar Mathematics. três aqui e baixo. Uma Commander Sphere. Matemática muito difícil. Aí está 3 de dano a mais. Commander Sphere. Sempre que você castar uma mágica do exílio. Pensei que era só criatura. Ah, não. É mágica, pô. É isso, é mágico. Então é 3. Causa 3 aí no Moisés, que tá cheio de vida. Boa. Isso. Lá, né? O que fica aqui por enquanto? Quanto que tá essas criaturas aí, ô Moisés? 3-1-3-3. 3, 1 e 3, 3? Isso. Tá, aqui tá. Vamos então assim.
Vou com o Durnan aí, ó. Te visitando. Okay. Ele atropela? Não, não atropela, não. Beleza. Ele vai blocar? Só é um 9-9. Um, dois, três... Hã? Bloqueei com um centavo. Beleza. Eu vou botar uma Azusa na minha mão aqui. Uh-huh. Pra baixar mais terreno básico. Não, calma. Ele bota na mão, ele não exila? Ele exila, ele exila. Exila, exila. Foi mal, desculpa. Tá doidão. Exila. Exila. Isso ops. É quando ataca ou é depois? Quando ataca. Ah, então. Quando ataca. E atacou com ele? Eu taquei só com ele. Tá, tu sabe que tu perdeu essa mana do Jessica's Will, né? É, cara. É verdade. Por quê? Porque, pô, a mana, ela some... Ela esvazia entre as fases. Ela esvazia entre as fases, tá ligado? Entendi. Tudo bem, me ferrei. Ou você joga as mágicas logo pra aproveitar o caderno, ou... Não, mas eu não sabia, dei mole aqui, pô. Ou se vocês quiserem, ser bonzinhos, eu jogo isso aqui. Tá bom. Aqui, ali tá com bom, aquelas duas lá. Tá bom. Mas eu não importo não, velho. Posso perder ela mesmo, não tem problema não. Joga. Você está numa mesa casual, pô. É, cara. Então, nós estamos aqui pra te ensinar como jogar com seu deck, pô. Muito obrigado, é muita generosidade. Ô Moisés, toma dois a mais aí então. Mas é igual aquela música do Jota. Vai no Nando, na verdade. Dois no Nando aí, porque os dois estão com 37. Ah, mas é igual aquela música do Jota Quest, hein? É. Só hoje. Só hoje, exatamente. Baixou, aí tu baixou agora na tua primeira fase principal, beleza. Aí agora tu atacou. Isso, agora ele atacou. Ou com ataque negócio pra exilar a Azusa, não é isso? Isso, é. E agora eu bloqueio. Isso. Aí, pronto. Muito obrigado. Foi, cara, beleza? A fase principal. Ok. Essas duas aqui custa dois a menos aqui, porque vocês... Que a gente quer? Ah, não, tá. Ah, porque ela custa um a menos pra cada oponente. São três oponentes, então vai custar dois a menos aqui. Vou pagar um pra baixar ela. E, bom, agora sim, o Moisés toma três aí e vou pagar três aqui e baixar essa Leila aqui. E agora o Nando pra tomar aí três também. Ah, é? Humilde, tá? Deixando todo mundo com a vida parecida. Quanto é que eu tava ali? 35, né? É isso aí, passando. Ah não, peraí, não causei dano a ninguém. Nunca criei tesouro também não. Pode ir. Olha, não tô achando humilde não, viu? Olha, pra quem tomou 8 no primeiro ataque, irmão, eu tô achando humilde. Pô, eu queria um terreno. Pô, que isso, tão deixando equilibrado, pô. Como assim? Não, então, é o que eu tô falando. Ele falou, não tô achando humilde não. Eu falei, pra quem tomou 8 no primeiro ataque, tá ligado? Não vou baixar esse terreno ainda não. Fazer o seguinte. Deixa eu pensar. Esse teu bicho aqui é quanto? Esse teu bicho é 2-4. Esse teu bicho é 3. 2-4, 3-1. Aí o bicho dele agora é tudo. O quê? 2-2. É, qual é esse outro aí? Esse mago cheio de fogo ao redor dele? 2-2, 1-3, 2-3, 1-2. É, pô. Pô, o bicho tá 5-5, irmão. Eu sei, irmão. Vai ficar 6-6. Você vai botar mais um marcadorzinho aí, pô, batendo com o Richard. Até agora fazer o seguinte. Teu bicho é 2-4, né? Bicho de quem? Qual? O teu é 2-4, né? A Lela. Ah, irmão, a Lela é 2-4, mas se tu bater em mim, tu vai ser desagradável pra tu. Não, Thiago, mas eu vou, o que eu vou fazer? Eu vou propor aqui uma... Ah, tá, beleza, qual que é a proposta? Proponha, meu amigo, proponha. Eu te ataco com o meu autômato 3-3, tu defende na tua Lela 2-4 e nada acontece feijoado. Ah, tu quer criar a cópia dele, né? É. Ah, beleza, ser. Beleza, ok. Aí eu achei humilde. Aí... Essa Azusa que tá perdida, mas procurando, é quanto mesmo? Um, três? Um, dois. Um, dois, honesta, humilde. Um, dois, dois, três... É, eu acho, não sei, né, mas eu vou atacar o Dharma com 5 aqui e o Thiago com o meu autômato descuidado, criando uma cópia do autômato.
Que ela é 2-2, no caso. Né? Que entra atacando, né? Ela vai entrar atacando o próprio Dharma. Só um segundo. Sempre que uma ou mais cartas são colocadas do exílio... Entendi essa segunda habilidade aqui. Sempre que ela atacar... Toda vez que você exilar uma ou mais cartas do seu Grimório e ou do cemitério, você bota o marcador mais um nela, entendeu? Toda vez que você ataca, exila uma do topo... É colocada no exílio. Isso. Toda vez que você... Olha que legal. Não tem ficha de cópia no deck. Nem fudendo. Beleza, tem ficha de fractions, mano. É. Você tá com dois cavaleiros desse aí? Tô te atacando com esse bicho grandão aqui, que tá 5-5, e esse bicho 2-2. O 5-5 atropela? Não. Então 5-5 eu vou bocar aqui. E o 2-2 eu tenho um 2-3 aqui. Tá bom. Ele tem um plano. Eu tenho um plano, né? Então eu vou bocar no 2-3 aqui. Eu vou te mostrar meu plano infalível. Eu vou tirar dois marcadores dele e comprar um card. Eu já sabia. Tentou o bait pra ver se passava. Vai que foi, né, cara? Certíssimo. Perguntar não dói. Então tu levou nada. Nada aconteceu, eu vou passar pra próxima fase. Vou passar pra fase segunda principal, tá? Tá. Comprou a planície? Na segunda principal veio a minha florestinha aqui. Não, eu vou voltar a florestinha, calma. É que eu vou ter que fazer isso. Eu vou colocar... Vou tirar o marcador aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dois marcadores, eu vou comprar um card. Que ruim. Aí eu vou baixar a floresta, não ver a planície. E vou passar. Ok, tá. Aqui eu já tô indo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tô indo a 8 coisas aqui no reloginho da Globo aqui. Essa porra vai estourar. Olha lá. Vou comprar da turno. Nossa. Ó. Não vou ser maldoso, hein? Quero que lembre disso quando precisar, hein? Farei o Bojuka Bog. Vou dar alvo no amigo Dharma. Ah, qual foi, velho? Só tem duas mágicas no seu cemitério, pô. O Nando não tem nenhuma. E se eu der alvo no Moisés, eu vou zaralhar o amigo, pô. Sei que ele precisa do coisa ali dele. O jogo dele tá muito. O jogo dele tá muito lento ainda, pô. Boa. Agora eu vou. Pô, mano, eu não vou bater não, mas porque eu tô me sentindo acuado, tá ligado? Ah, eu vou baixar esse menino aqui, pô. Com certeza, eu vou pagar 4. Vou fazer esse Blightwing Bandit é uma criatura nova desse commander aqui, né? Ele é um 2-2 voar Death Touch. Toda vez que eu conjurar a primeira mágica durante o turno de cada oponente, eu olho... Por que eu deixei... Ah, tudo bem, faz sentido. Dois azuis em pé, né? Counter Spell tá pronto aqui. Eu olho o topo do card daquele oponente e aí exilo essa carta virada pra baixo. Eu posso jogar aquela carta enquanto permanecer exilada e gastar mana como se fosse qualquer tipo pra conjurar ela. É isso. E tô passando. Faltou só ter um flash esse bicho, né? É... Ô, Thiago. Fala. Ô. Oh. Oi? Tô preocupado com a mesa do Dharma, Thiago. Pô, eu também, por isso que eu não tô batendo. Tá de boa aqui. Por isso que eu não tô batendo, pô. A mesa dele não me preocupa. O que me preocupa é o comandante dele, né? Que machuca. Se ele der o bagulho que dá atropelar ali pra ele... Então... Acabei de lembrar que tem esse negócio que atropela, então, né? Então, exatamente. Assim. É isso. Se tu vai usar essa porra aí, fudeu, né? Mas... Eu tô baixando um templo do falso deus. Aí, saiu de 5 para 7 terrenos do nada. É isso mesmo. É isso mesmo. E aí, o que é que a gente vai fazer? O que é que a gente vai fazer?
tô pagando 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tô baixando uma alma de Innistrad. 6/6, toque mortífero. Pago 3 incolor e 1 preto. Devolvo até 3 cartas de criatura alvo do meu cemitério para minha mão. Ou 3 incolor e 2 preto. Exilo ele do cemitério. Devolvo até 3 cartas de criatura alvo do meu cemitério para minha mão. Porra. E passei. Tô com 3 cartinhas na mão. Geral querendo baixar o comandante, mas a opressão tá tão alta que a gente tá só querendo se defender, né? Ai, ai. Vamos ver o que a gente faz aqui, né? Ó. Tem 2 Death Touch na mesa, hein, Nando? Infelizmente. Ih, Nando. Vai, Nando, mostra pra ele por que não se ataca a gente que tá com mana em pé, vai. O que ele quer fazer? Quer me atacar? Oh, calma aí, irmão. Oh, segura aí, rapaz. Aqui, ó. Aqui em cima, aqui, ó. Não, é porque eu apontei pra ti, porque tipo, é o que tu tá dizendo. Ah, tá, verdade. É isso, ó. Ó, olha o que eu tô dizendo, olha o que eu tô dizendo. Ah, bom, tem que declarar o ataque aí, declara. Global, eu ouvi isso. Calma, o cara tá pensando. Uai, ainda, pô. Acabou de comprar ali, gente. É isso, vamos lá. Eu vou com a Leila no Thiago e com o Durnan no Nando. Quanto tá esse bicho pequeno aí? Vou dar os 2 triggers aqui, ó. Primeiro trigger dela. Sempre que ela atacar, exila a carta do topo, eu posso castar esse turno. Por essa. E o Durnan, olha o 4 do topo. 2, 3, 4. Posso pôr uma criatura só? A Laelia é aí o gameplay, tá? Ou seja, você pode jogar. Se for terreno, você pode jogar também. Tá. Não tem nenhuma criatura aqui, então vai tudo pro fundo. Deus! Obrigado! Você vai botar um marcadorzinho só na Laelia, então. Aí, é isso? Então... Isso. É isso aí que tá acontecendo, esse ataque aí. O Durnan? Ele tá 1, 2, 3, 4, 5, 6... 9. Não, é 9. 9. Calma, jogador. Calma, jogador. 9. Eu não tenho resposta nenhuma, não. Vou bloquear essa LL aí, não, mano. Vou tomar. É só a metade do caminho, né? Cara, eu vou fazer o seu. Eu vou ter que bloquear, eu vou ter que gastar o recurso. Vai ser chato. Vou fazer o seguinte. A vida eu vou é bloquear feita o disso. Bicho. Tá. Eu vou bloquear ele com o meu riscar. Bloquear com ele? Quanto que ele bloca aí? 3. Beleza, eu não vou pagar pra te varar dano, não. Deixa eu embrulhar, não. Eu vou pagar 3, pagar 1 com ele. Aí ele vai pagar agora. Aí eu vou pagar 2, vou pagar 3. Eu vou jogar isso aqui no desespero. Ah, eu compro um card que eu controlo com marcador mais 1. Elas ganham destrutivo. Ele vai ganhar ele vai comprar uma carta pra cada criatura com marcador mais 1, vai comprar 3 cartas e elas vão ganhar indestrutíveis. Indestrutível, né? Isso. É. Tem problema, pode... não. Tá, então quanto que ela vai ficar? Ah, mas ela não ganha mais nada, não, né? Não. Ela só. Tá bom. Comprei aqui 3 cartas. Jesus amado do céu, por favor, pare com isso. Tu compra 2 terrenos. Passou isso? Minha segunda main phase aqui? Pode ir, cara. Pode. Então vou baixar aqui o meu terreno. Vai causar. E agora zero eu vou baixar umas cartinhas. Vamos gastar umas cartinhas. Vou pagar aqui 1. Oh, você 2, fez o tesouro 3, com a Laelia e eu tomei 3, né? 1, 2, 3. Tesouro? É, da quebra-cara. Ah, aqui, né? Pode crer, mano. Tesourinho aqui, tá bom. Vou pegar uma ficha de tesouro aqui. Sacrifica o tesouro, exila do topo, posso castar esse turno. Deixa eu ver se eu preciso desse tesouro ou se eu faço isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6. Eu vou fazer isso, né? Porque, tipo, vou sacrificar esse tesouro aqui. Exila do Exila topo. Do topo, caso possa castar. Ok. É uma Druida Class que custa 2. Eu vou pagar 2 para ela. 3, 4, 5, 6. Eu vou pagar aqui 2 para baixar essa bagaça. Sempre que um terreno entra no campo de batalha, ganha um ponto de vida. No nível 1 aqui. Uhum. E vou pagar 6, vou botar esse encantamento aqui, ó. Eita, sempre que uma criatura entra no campo de batalha sob meu controle, ela causa dano igual ao seu poder a qualquer alvo. Eita porra. E é isso, tô passando. Ou eu. Comprar? Ah, não. Que isso, cara? 3 florestas seguidas. Que isso. E nada de planície. Aí é Cara. Aí fica complicated, my friend. Complicated. Vamos fazer o seguinte. Caramba, a situação tá ficando perigosa. Ixi, ele baixou. Agora que eu vi que ele baixou esse encantamento aí que dá dano quando ele baixa bicho grande, né? Bicho grande não, qualquer bicho. É, mas realmente os bichos vão ser grandes. Então, né? Bicho. O que é que tu tem em pé aí, Dharma? Eu tenho o Facebreaker 2-3 e a Azusa 1-2. Ô, Dharma, tu tinha que ter dado 2 de dano em alguém, porque tu exilou esse bagulho, o encantamento, a saga, não é isso? Isso aqui? Isso. Sempre que você caça a mágica do exílio, dá 2 de dano ao oponente alvo. Beleza. Vai no Moisés, tem mais vida aí. O que vai em mim? 2 de dano aí, ó. Ok. Foi 2 de dano. Olha, eu preciso 1, 2, 3, 4. Pra ficar equilibrado, 2, 3, 4, pô. 7 manas. Tu tens... Tem que ser branco, cara. Tem que ser branco aqui, não dá. Coitado do Nando, velho. Isso, cara, eu tenho. É, isso aí é ser. Isso aí é ser brasileiro, irmão. É isso. Quando você tem tempo, você não tem dinheiro. Quando você tem dinheiro, você não tem tempo, mano. Mas esse deck é isso, cara. Você tem muito mana e não faz nada. Vamos pensar o seguinte. Diga aí que é hora da revisão. Eu vou. Quem leva 1 de dano aí pra me ajudar? Eu levo. Vou bater. Tu leva, Thiago. É, mas ele quer. Tu vai bater com o outro nele lá, isso? Pra copiar? É. Pode ser? Pode ser, pode ser. Um de daninho humilde, honesto. Tá bom, vou fazer você. Se for ficar me mirando, eu vou te mirar também, velho. Caramba! Acabou de me virar um bicho 8-9-9 contra mim, tu não tá me mirando. Não, mas eu não dei atropelar pra ele pra não te causar dano na vida. Ah, não. Pagado... Uma opção muito boa. Você me atacou 2 pra isso. Calma lá, pô. Tá bom o jogo, tá equilibrado. Calma lá. Ah, manda ver. Tô te batendo aí com esse 5-5 e no Thiago eu tô batendo com esse 1-1 aqui. Bloqueia aqui. Brincadeira. Ai, meu Deus. Eu tô criando aqui o bicho atacando o Dharma, 2-2. Tá vendo com 7, é isso? Sim, senhor. Tá, o 2 aí eu bloqueio aqui no face break e eu tomo 5. Tá, eu vou tirar uma enquanto. Antes do dano, pra comprar um cais. Ele fez a mesma. 2, 3, 4, 5. Ele fez a mesma jogada. Comprar! Ah, maldito. É jogada de mestre, né? Tipo que tá ganhando no Smash. É isso. Segunda pessoa. Mano, o problema não é esse. É só o que eu tenho pra fazer. Eu tô baixando um terreno. Não é. Deu certo uma vez, por que vai fazer diferente? Nem isso foi diferente. Continuou baixando uma floresta. Né? Coitado. É, até isso é a mesma. E a ficha coisa. Era do Fractus também. É 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu posso ter preciso de 5, vou bacar 3. Vale a pena isso? Não vale a pena. Eu vou fazer um.
bicho pra bloquear. Vou pagar 3 aqui, eu vou fazer um bichano brioso. Bichano brioso, muito bom. O nome é esse, cara. O bichano brioso. Entra no campo de batalha, eu coloco o marcador mais ou menos na criatura alvo, vou botar aqui. E cada criatura com marcador mais um tem atropelar. É isso. Vamos fazer um acordo da arma. Tu vai virar esse bicho em mim? Cara, vamos fazer um acordo da arma. Ué, qual que é o seu acordo? É. Qual que é a sua proposta? Se tu não virar ele em mim, ele pode não ser bloqueado. Ué? Hã? Ah, não entendi. Como... Ah, tu vai dar imbloqueável pra... Não, isso aí é... Ah, tu vai dar imbloqueável pro meu bicho? Calma aí, ô, ô, não. Se tu vier em mim, pode ser. Que aí? Ô, Moisés, tu tá vendo isso, não, Moisés? Você tem, tem que fazer uma... Você tem que fazer uma oferta clara. Eu tenho que entender com o qual que são os termos. Nossa. Eu tô falando que se tu não me atacar, o teu bicho... tem grande chance de ficar imbloqueável. Tem grande chance. Grande chance é sacanagem. O que é que tu quer mais? Aqui, ó. Eu te provo que eu posso fazer isso. Aqui, ó. Eu não te prometo. Mas as chances são reais. Tá bom, se tu não me atacar, entendi. Eu vou usar isso aqui. Pronto. Ih, okay. Moisés. Então, beleza. Olha só, Moisés. Tá vendo isso, né? Tô. Ou seja, o Dharma vai atacar ou eu ou você no próximo turno, tá ligado? E o Thiago. O não do vai... Você tá entendendo que ele tá fazendo isso por pura sobrevivência? Não, que... Ele é... Ué, se você ele tá fazendo... Tá usando, se ele você... tá atiçando com a passagem do ladino dele. Se é você... um atiçar... Ó, se você... freestyle. Se você está... se unindo ao inimigo, eu vou me unir a meu inimigo aqui também pra ficar equilibrado. Mas eu não tô me unindo ao inimigo. eu vou descartar essa carta aqui no final. Eu não tô me unindo ao inimigo. Eu tô só fazendo uma proposta. Uma coisa. Ah, tu descartou uma carta? Descartou. Eu tô pagando 2 e tô devolvendo 2 verdes e tô devolvendo centavo pra minha mão. Porque tu colocou. Olha aí, olha como eu ajudo todo mundo. A partir de qualquer lugar. Boa. Eu ajudo todo mundo, entendeu? Só isso. Boa, boa. Ó, no passe eu vou fazer o seguinte. No passe eu vou pagar 2 aqui. Eu vou fazer uma Quickling. Eu esqueci qual que é o nome dessa carta em português. Ela é Flash Flying 2-2. Quando entra em campo de batalha, eu sacrifico ela a menos que eu devolva outra criatura que eu controlo pra minha mão. Não vou devolver, vou sacrificar ela. Só que aí, ó, vai trigar a Lela e a Blightwing Bandit. A Lela, toda vez que eu conjuro minha primeira mágica durante o turno do oponente, eu faço uma Fairy Rogue, né? Black. Então é essa menina aqui. Fairy Rogue Black da Lela. E tem essa Blightwing Bandit. Toda vez que eu conjuro minha primeira mágica durante cada turno do oponente, eu olho a carta do topo do grimório daquele jogador. É isso? The top card of that player's library, then... Tá, é. Então eu vou olhar o topo do seu grimório aí, não, e exilar ela, e aí eu posso jogar aquela carta. Como a gente tá jogando Vispel Table, é melhor revelar, né? Pra não, enfim... Não... Ah, mas tu não revela, não? Não, eu vejo, no caso. Ninguém era pra ver, só eu. Mas como a gente tá em Spell Table... Teoricamente, não era nem pra tu ver. É, teoricamente não era nem pra você ver, exato. O que é que ele pode fazer? Mostra pode essa fazer. Planície pra mim, vai, Nando. Vem comigo. Não. Vem, Nando. Vem que eu vou fazer essa planície aqui no meu turno. Vem, jogador. Vai. Mostra pra mim, Nando. Vai. Ah, droga. Ah, legal. Uma criatura branca do... Ajudou, pô. Bem boa. Ela é boa. Ela é boa. Pra mim ela é boa. Ah, vínculo com a vida pra todo criatura com marcador, bicho. Tá, beleza. Mas você não tem mana pra baixar ela? Não, calma. Ela... É verdade, eu te ajudei ainda, Nando. Eu posso... Ela tá exilada? Isso, ela tá exilada e eu posso conjurar ela, posso jogar aquela carta enquanto ela estiver exilada e gastar mana como se fosse qualquer coisa pra conjurar. Beleza. Então vamos lá, agora é meu turno, hein? Então desvirei aqui. Aí vem manutenção 12. Badalou 12.
Eu vou virar para jogar uma mana para pool. Eu não sei se eu posso fazer isso, mas enfim. Eu sei que a mana vai embora depois da manutenção, mas É eu. da manutenção, né? Então tu pode, não tem. É. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou embaralhar a mão com o Grimoire. Grimoire. E vou comprar seven cards. Olha, eu vou falar para vocês: comprar sete cartas é muito bom. Se eu não comprar uma ilha, aí vai ser muito triste. Ah, mano, eu conheço esse filme aí. É, então, vamos lá, Ariana. Porque aí eu vou estar perdendo uma mana azul ao invés de, né? Mas vamos lá, eu confio. Eu confio! Eu confio! Oh, meu Deus, eu confio! Beleza. Vamos lá, embaralha bem. Comprar bastante magiquinha instantânea, né, Thiago? Comprar bastante fadinha com flashes. E pelo menos os dois terreninhos que já eram azuis, né? Então a gente vai cortar aqui agora. Corta, corta, corta. E compra as sete. É isso? Draw seven. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ficou uma no topo, que é a do turno. É, vai ser exilada, né? É, deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se tem alguma instantânea de costume que eu posso fazer. Não tem, tomei no cu. Rapaz, se eu disser pra vocês que não veio a mana azul, vocês acreditam? Acredita, né? É, aí eu vou pro meu turno, vou comprar a carta. Continua não sendo. Nossa, isso é bom, hein? Tá, eu vou fazer então. É, Myriad Landscape virado, que vai me buscar duas ilhas na semana que vem. Eu vou pagar. Nossa senhora, hein? Que deck bom, né? Zero cartas com flash. Ai, senhor. Eu vou pagar. Bate neu não, Tiagão. Beleza, Nando. Beleza. Eu não vou bater em você, não, Nando. Eu tenho um plano. Vou bater, eu tenho um plano melhor agora. Eu li minhas cartas melhor e vi aqui. Paguei dois aqui. Vou fazer um dinete. Dinete foi foda. Um sinete de Mir. É, vou pagar mais uma aqui. Vou fazer uma Wayfarer's Bauble. E agora eu vou pagar três aqui. Deixar uma azulzinha de pé. Vou fazer o meu comandante. Meu Deus. Então, agora é o seguinte. Eu tenho uma, duas, três, quatro. Ah, foi um bom turno, vai. Foi um bom turno, Thiago. Não dá pra reclamar, não. Eu tenho cinco na mão. Eu não consigo fazer estourar no passe, né? Porra, queria estourar no passe, sou burro, mas tudo bem. Toda vez que. Não, as outras fadas que eu controlo ganham mais um. E toda vez que outra fada que eu controlo morre, eu compro uma carta e perco de vida. E aí eu vou pro combate. No combate, eu tô batendo no meu amigo da arma, é isso. Voar, 2-2 voar. 2-2 voar. Tomei, né? Beleza. E aí, da arma, eu vou fazer o seguinte: eu vou atiçar o seu comandante, tá? Toda vez que uma ou mais fadas que eu controlo causando de combate jogador, eu posso atizar uma criatura que aquele jogador controla. Então, seu comandante aí tá atiçado. É isso. Pode jogar, Moisés. Tu vai fazer isso mesmo comigo? Eu não vou fazer nada. Como diz ali o Nando, só estou me protegendo. Beleza, pois eu vou também me proteger agora, tá? Protegendo tá engraçado, Todo mundo vai cara. se proteger, isso. Ah, vai. Todo mundo. Ele tá uma graça. Não. Pô, sabe como é que você podia se proteger? Matando o comandante dele. Ia ser uma ótima É, proteção. eu também concordo. Isso é uma boa forma. Ele vai no bolo também. Ele vai no bolo também. Meu Dois, Deus. três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tô captando o olhar de granito pra seis. Que seria isso? Isso. Amigo, Calma aí, cara. Calma aí. Calma aí. amigo, deixa na mesa. Deixa na Opa. mesa o negócio, amigo. Vamos ler a carta, pô. É, É, calma, quer clicar. jovem, jovem. Ah, Calma. vai. É tipo fim de papo, mano. Não tem conversa. Destrua cada Cara, permanente. permanente que não seja terreno com custo X ou menos. Qual que é o custo? Ah, tá de Seis. sacanagem. Quanto? Seis. Seis. Ah, então beleza. Então zaralhou Eu vou aí. responder, vou responder. Responde aí. Anula. Não, cara. Eu vou tirar dois marcadores e comprar uma carta. Beleza. Olha, meu amigo, os caras querem fazer o cara me atacar sem ser bloqueado com comandante?
Não. Errado você não tá, amigo. Errado você não tá. Não. E pode. Encantamento também. Esse encantamento aí que vai causar dano aí pra todo mundo aí. Eu já tirei, meu querido. Tô tirando É. É. Um, calma, dois, tô três. com Eu duas vou mãos. comprar. Ó. Eu vou comprar quatro cartas e perder quatro de vida, beleza? Um, dois, três, quatro. Eu não queria Gente, fazer. Eu queria eliminar tudo, não, mas dá não. cadê os terrenos, Eu cara? achei ok, Olha, mano. Eu olha o achei que o ok. Dharma fez. Eu podia estar com aquela carta na mão, mas ele me atacou naquela hora. Eu achei ok, amigo. Eu Achei ok. fiz. Ameaçaram aí o cara, o negro não tem o que fazer, não. Ah, isso aqui também tá. Eu perdi meu cinetinho, mas pelo menos Eu podia ter comprei rolado uma meu dado ilha para mim. agora. Comprei uma ilhazinha agora. Posso... E aí, passou? Acabou? É isso? Passei? Não, não passei, não tenho o que fazer. Essa é minha vida. Vambora. Esse é meu Esse clube. aí passou. Esse aí. Então, comprando aqui. Vamos lá, então, né? Peraí, peraí, ô Dharma, você perdeu a esfera do Ah. comandante também, Dharma. Ah, isso também foi pro É, espaço. Beleza. nossas Gente, foi anel antes. pedrinhas de mana foram pro cacete. Não, não. Peraí, eu vou sacrificar Mas ela tava para tudo comprar virado, não certo, tá? tava? Ah, não, ela sacrifica Né? sem virar, verdade, verdade, verdade. É verdade, verdade, Então eu verdade. vou comprar de novo aqui, porque eu já tinha comprado da vez, vou comprar a da esfera. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Não, não, aí não altera o resultado, não. Pode ficar tranquilo. Tá bom. Ai, Jesus. Vamos lá. Quantas manas eu tenho aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui tá. Mesa ficou tensa, hein? 4 para fazer isso aqui. E depois isso aqui. Beleza. Então vamos fazer o seguinte: pagar Bem. 4. 1, 2, 3 e 4. Eu vou fazer. Ver os bagulhos certo aqui. É isso. 2, 3 e 4. Vou botar um projeto guardião. Boa. Não, Guardian projeto Project. guardião. Projeto guardião é muito bom, né, em Commander, cara? É. Na real, Thiago, a mesa não Agora. tem isso. Tá todo mundo no mesmo. Eu achei. Não, eu achei honestíssimo, pô. Eu achei honestíssimo. Eu tava sentindo que esses dois aqui de cima estavam muito perigosos, tá ligado? Porque Como assim. assim? Eu tá. Olha, amigo. Enquanto o amigo ali tava batendo com oito com o bicho dele, tu tava com o bicho seis. E você tem uma. Sim. E você tem uma. Atropelar. E você. Não, É assim. frutífero. Eu vou jogar o Nature's Lore, eu procuro uma floresta e ponho o campo Boa. em pé. Beleza. Olha, eu vou fazer, eu vou dar uma dica aqui, dar um conselho para as pessoas. Ah, dá um conselho. Não compre esse Chega seu deck. conselho. Não come. Caralho, que Se desgraça. disserem pra ti que esse Aqui não deck tem como de mana branco, cara. é interessante, não, não, não é por isso. Ele realmente, Ó. tu se sente numa competição de carro Beleza, popular, beleza. tu se sente uma Brasília. Eu vou botar esse Cinder Glade, que é uma floresta e uma montanha, e entra em pé porque eu tenho mais de dois terrenos básicos. E Na verdade, aí. sabedoria da natureza Oi? é Pera, é Nature. É, sabedoria da natureza. É, ela faz entrar virada. Nature Como assim? Story. É que ela. Não, Procuro. bota no campo de Coloca batalha. no campo de Não, batalha. em português está errado, então. Em português está errado. Ah, tá. É porque Eu vou pagar duas manas aqui e o tempo vou. mostrou em português. Caralho, que Ó, doideira. eu. Peraí que. Ó, Wizard terminar de Sanduíche. embaralhar. Baralhas. Embaralhei. Aí eu vou pagar dois aqui, vou baixar um Ancião da Tribo Sakura, vou comprar a carta do Projeto Guardião. Beleza. E vou sacrificar ele aqui pra procurar um bagulho, a floresta, um terreno, e vocês podem jogar nele. Coitado do Jesus bicho, amado, cara. tu fez o mundo e mais um pouco. Coitado do bicho, cara. O tartaruga entrou agora, já matou ele. Ah, não, cara, para com isso, Pode ir. doido. É bem estranho, é bem Ó, estranho. olha só. Eu só queria dizer uma coisa, tá, Nando? Você é caoseiro, porque você falou que esse deck não compra carta, você foi o que mais comprou na mesa até agora, tá? Não, não. Mas tu viu que para eu comprar eu preciso ter cartas no campo. Mas eu já enfrentei esse deck, ele é bom, bicho. É É, porque. o Fire Blast joga com esse deck, ele gosta muito desse deck. Não, eu. Cara, assim, eu não tô dizendo que o deck não faz nada. Modificado, né? Mas Mas ele tem esse defeito. ele Ele não tem gosta de pouca. você, o deck, isso é verdade. Ele tem pouca carta de compra. Ele E não as cartas gosta de compra dele são de condicionais. você, não. Desse deck não gosta de você, essa é verdade.
Eu vou passar, porque eu não tenho nada. Não, tenho uma coisa pra fazer. Qual foi, cara? Não bota essa expectativa em mim assim, cara. Eu vou botar esse encantamento horrível. A galera tá reclamando ali no chat que o Nature's Law entra virado, mas tá dizendo aqui, Session Lembra for Forest Card por dentro do Battlefield do Shuffle. Não tá dizendo. Aqui no Spell Table também. Em português, entendeu? É, no é porque em português tá errado. Ixi. O que é isso aí, ô Nando? É uma nerfada de carta em português. É, não acontece, cara. É erro de tradução. Paga dois. É um encantamento. Paga dois, remove o marcador mais um mais um de uma. Ou de carga de uma permanente, dá 2 de dano a qualquer alvo. Passei. Caralho. Viu, Murilo? É erro de tradução. Qual... Não entra virado. Qualquer alvo. Ó, draw. Holy shit. Holy die, fuck. Acontece muito. É raro, mas acontece muito. Ó, vou fazer um terreninho, uma famosa Island. Vou pagar 5 e fazer um Archmage of Echoes, que é uma carta... É nova dessa coleção, bem boa, é, diga-se de passagem, uma das cartas que eu achei mais legais que foram printadas. Ela é um bicho 4-4 voar o ar de 2, e toda vez que eu conjurar uma fada ou um mago, é, uma mágica de permanente, eu copio. E aí a cópia vira um token. Meu Deus. Eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eu vou descartar uma carta, eu vou descartar uma planície, tô passando. Uma planície? Ah, cara, eu não tô bem hoje não, cara. Eu não tô bem hoje não. Eu falei que o bicho lá no, na mesa mais cedo era Mondio Lamog. E o nome do bicho era Mondio Enhaku, tá ligado? Esse bicho é aquele reflexo de Tijara com pernas, né? Exato, na verdade com asas, né? É, com fadas. E a ilustração é bonita, hein, moleque? É, eu tô pagando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É isso mesmo, dá, é só a conta. Falando em fadas, vou mostrar um negócio bonito pra vocês aqui. Enquanto o Moisés tá fazendo as contas ali. Enquanto der certo, desliga a bomba. É a fada com pote perlim-pim-pim. Sim, cara, isso é muito bonito, né, bicho? Eu queria muito isso aqui pra mim, sim, mas não. Isso aqui vai pro site da Epic, tá? Vocês podem comprar lá com 5% de desconto usando o código PLANINALTA. Cara, isso aqui tá muito lindo. Isso aqui nesse deck aqui, cara, isso é a coisa mais linda do mundo. Oi? Com 5% de desconto fica R$500? Olha, quanto mais cara a carta, mais alto é o desconto, tá ligado? Eu acho que essa daí só vem Collector, né, Thiago? Só vem Collector, isso. Tu já abriu os Collector também? Já, pô, já postei no canal e tudo. Galera que tá assistindo aí, quiser ver um unboxzinho brabo, tá lá no canal já. Olha aí. Thiago pegou o ataque de oportunidade. Ah, peguei. Boa, boa. É, eu tô pagando 4, tô colocando centauros das lianas esmagadoras. Uhum. Galera, terrenos no cemitério, nossa, eu tenho 2. Eu tenho 1. Acabei de descartar porque eu sabia tenho que você ia fazer. Tenho um total de 0. 2, 1. E o Nando? Nando tinha 1 também, né? O que vocês querem saber? Cemitério terreno? Terreno no cemitério. Cemitério no terreno, né? É 1. Né? Então ele entra com 4 marcadores mais um, tá? 5, 5. Aí, eu vou... eu vou pagar 3 e vou baixar um ancião de Ave Maia. Quando ele morre, eu posso procurar até 2 cards de terreno básico no meu grimório, revelar, colocar na minha mão e depois embaralhar meu grimório. E aí, posso pagar 2 em color e sacrificar ele e comprar um card. E... agora eu vou pôr o terreno do turno, né, que eu não baixei ainda, tô baixando uma Gleba Gru, tô botando de volta na minha mão um Templo do Falso Deus. Beleza. E é isso, passei. Tô com 3 cartas na mão. Bleba blub, bleba blub, eu tô com 7. Ó, em breve teremos os tokens, tá? Em breve teremos os tokenzinhos do Diário Planalto pra marcar quantas cartas a gente tem na mão. Muito em breve, hein? Se tudo der certo até o fim desse mês... Isso é legal. Hoje eu tava fazendo as contabilidades aqui do canal pra ver quanto que eu vou poder investir esse mês do canal. Porque eu preciso, com urgência, comprar um No Break novo, comprar minha iluminação e mandar fazer esses tokens aí, com urgência. Eu quero resolver tudo isso esse mês. Se você tá assistindo esse mesão aqui no YouTube ou na Twitch, vocês podem dar aquela moral lá no Apoia, assim, pra gente, ajudar a gente a investir cada vez mais, hein?
O link aí na descrição do YouTube e para quem tá na Twitch aí, ó. Link para vocês aí agora. Para ajudar, pessoal. Dentro do possível de cada um, é claro. É isso. Toda ajuda, eu falo sempre, cara, toda ajuda é muito bem-vinda, mano. Não me importa. R$ 1 é um real vale. É. No caso, a partir de cinco, no caso, a partir de 5, né? Ela tá 25, né? Ela apoia. É. Eu antes tinha apoio a partir de R$ 1, mas aí eu fui, como é que fala? Fui orientado pelo pessoal do Apoia-se, né, a tirar o apoio de R$ 1. Ah, sim. Vou pagar aqui 6 e baixar o Dornan. Comprar a carta do turno. Ok. E vou colocar esse terreno virado, porque eu não tenho nada para revelar. Tem Na certeza que mão. você não. Ah, tá. Tenho certeza que tem alguma coisa para revelar pra gente que a gente não sabe. Conta esse segredo pra gente. É. Divide com a Até gente. parece que ele não tem nenhum segredo. Eu vou pagar 3 aqui. Tu No comprou a gameplay. carta Pagar do. 3. Eu comprei. Comprei. Tá. Terminar o palco. Eu vou jogar esse aqui. Lights up stage, exilo duas do topo. Até o próximo turno eu posso castá-las. Boa. É uma floresta, uma três visitas. Boa. Clássica. Estou passando. Morred no T2 de Ah, é planície. Eu só 2 anos queria atrás. planície. Eu só queria É agora, hein? A planície! Nesse momento o Nando quer comer a própria mão. Arenado! Arenado. Esse cara tá odiando o deck. Não, cara, não. Aí. Cara, Qual? todas. Eu tenho 7 cartas na mão. Todas elas exigem mana branca pra jogar. Cara, eu queria Aceito. ter o terreno que faz aquela remoção que todo mundo compra terreno. Aquele terreno, como é? Hã? Não sei, cara. Campo da Ruína, né? Ah, é verdade. Pô, se Passou? fosse o Campo da Ruína, Passei. bicho. Tu passou com O sete pior. cartas na mão? É, cara. Tá, eu vou estourar aqui a Myriad Landscape do passe. Pegar dois terrenos básicos iguais. Dois ilhotas. O Uma pior ilha. é que esse deck tem Campo da Ruína, tu acredita? Pra quê? O deck tem Campo da Ruína na lista pré-montada Sim. dele? Ei, não, mas convenhamos, esse deck seria muito putaria se tivesse Campo da Ruína por causa do Windgrace, Ah, cara. sim. Sim, mas esse aqui tem. Não ia ser legal. Não E ia tipo, ser ele é legal. três cores, cara. Porra. Um, dois, três. E ter esses terrenos que destroem os terrenos no Windgrace é roubado. Finalzinho do turno. Jesus, eu não paro de comprar terreno. Tchá, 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 tchá. Ai, Deus, beleza. Vamos lá. Eu tenho 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, tenho 6. Então eu vou fazer terreno em pé. Em pé. Eu gosto que a Camila tá bastante animada, brincando com o Yoda, dando esporro no Yoda, com a porta aqui do quarto aberta, ela sabendo que eu estou gravando o vídeo Mas pro nem dá YouTube. pra ouvir, pô. Não dá pra ouvir, não. Dá pra ouvir, Não dá não? pra Então ouvir. tá ótimo. Então tá Não, não dá pra ouvir, não. Ela sabe disso, é por ótimo. isso. Ela, exato, eu ia falar isso aí, ela sabe disso, isso que ela tá fazendo. Ou Ó, seja, com o vou pagar microfone, 4, ele. 5, 6, 7 manas. Vou fazer outra cartinha nova dessa coleção, é o Shadow Puppeteer. Ai. É um 4-4 voar, tá? É, também tem o Ward 2. Quando ele entra em campo de batalha, eu crio duas Black Fairies Rogue, tá? Com voar. E toda vez que uma criatura que eu controlo com voar ataca, eu posso fazer que ela vire um dragão 4-4 com poder e resistência. É um dragão. Ih, o cara foi Eu embora, fui Maria. O cara se exilou, exilado. Maria. Como assim eu fui exilado, Você velho? tá bem, Explique, irmão? explique. Apareceu escrito aqui, exilado, ponto. Caralho. Ó, Um dia não. eu crio uma cópia dela, porque ela é uma fada e um wizard, tá? E aí então vão entrar quatro fada rogue. 1/1. Não tem, né? Porra, tem. Calma, calma, Thiago. Pelo amor de Deus. Que é o que mais tem aqui, né? Vai entrar quatro porque é duas de cada carta aqui. Cara, tem tanta ficha de fada nessa coleção que até no deck que não tem fada tá vindo ficha de fada. Tá. Pô, tô com medo agora, né? É safado. Que isso, cara? Que isso, cara? Do nada.
Essa foda que pode... foi exilado! Que isso? Que é isso, Arena? Ah, pelo amor de Deus, Arena. Caraca. Exilado ao vivo, rapaziada. Meu Deus, cara. Ai, cara, esse jogo é muito ruim, gente. Na moral. Rapaz, se eu fosse exilado e ganhasse um terreno, ia ser... Pô, né? Exilado, eu posso procurar um terreno aqui do Grimório? Exilado. Posso castar do exílio? Gente, eu vou pro combate, tá? Voltei. Todo mundo tá aí? Todo mundo tá de cabeça pra baixo aqui. Ah, não, só um. Combate. Ah... Eu tenho menos vida, hein? Não olha pra cá, não. Ah, meu Deus, olha o cara. Chorão, chorão. Thiago, eu mereço. Quem merece? Eu não tenho nada. Eu, Moisés, mereço. É verdade, né? Não, eu juro pra você que eu ia bater no Nando por causa da proposta que ele tinha feito, tá? Porque, querendo ou não, a proposta do Nando é que gerou a Global. Todo mundo sabe disso. Foi. Não, não, não. Mas o que gerou a Global foi o teu atiçar. Não, não fuja da responsabilidade. O atiçar dele. Foi por causa do Sando. Ó, deixa eu falar uma coisa. Eu ia bater no Nando, mas eu tô com pena dele. Eu vou bater você mesmo, Sancho. Ei, não, eu acho super justo. Eu também tô com pena do Nando, velho. Caralho, na moral. É isso. Eu sei que eu vou me arrepender disso, que assim que ele comprar a primeira mana branca, eu sei que ele vai zaralhar o jogo, mas... Mas quando? Enfim. Eu tenho carta que tem precisa de duas mana brancas. Beleza, pode jogar, Moisés, pode jogar. Draw. Vamos lá. Vamos lá. Eu tô pagando um mana verde e um qualquer. Tô baixando Expedição de Kalni. Carne segundo Cebolinha. Toda vez que um terreno entra no campo de batalha sob seu controle, você pode colocar um marcador de busca em Expedição de Operação de Kalni. Eu posso remover 3 marcadores de busca dele e sacrificá-lo. E aí eu procuro até 2 cards de terreno básico no meu Grimório, coloco no campo de batalha virado e depois em baralho Grimório. Beleza. Eu vou baixar de novo o Templo do Falso Deus, aí eu vou pôr o marcador mesmo. Pus o marcador nele. Ele disse que é mais um, eu tô botando marcador mais um de exploração. Tá. E aí... Como é que tu subiu esse templo de volta? Com o Gleba Glue. E aí eu tô pagando aqui 5 manás. Estou finalmente trazendo à luz do dia o nosso senhor, né? Lord Windy Grace. Windy Graças. Eu vou até usar o terreno de... O dadinho de... De... Terras Selvagens de Eldraine. Já vou upar ele, usar a primeira habilidade dele para subir 2. Tô descartando uma montanha, comprando 2 cards. Boa tarde, Giovanni. E é isso. Vou encerrar meu turno. Ó, continuo com 3 cartas na mão e 2 manás abertos. Passei. Beleza. Desviras, eu tenho esse turno pra castar essas bagaças. Então, deixa eu perguntar uma coisa pra vocês que manjam. Tipo, essas duas cartas são exatamente a mesma. Não muda nada. Essa aqui custa 3 reais, essa custa 27. Ah, sim, porque essa que custa 27 simplesmente só existe poucas cópias dela, tá ligado? Poucas nada, pô. Tem reprint pra caramba. Eu também acho, mas enfim. É o mercado secundário. É a mão invisível do mercado. É a mão invisível. Que faz essa carta custar 27 reais. Deixa eu dizer, algumas versões em português de 3 visitas também dizem que ele entra virado. Mentira, sério? Verdade. Inclusive, a Commander Legends, a primeira... Então vamos lá, eu vou castar aqui o terreno aqui do exílio e vou pagar 2 aqui pelas 3 visitas pra castar ela também do exílio aqui e... Aliás, sempre que você casta uma carta do exílio, não, espera um pouquinho. Volta. Peraí.
Eu vou pagar 4. Valeu, Ryushu! Obrigadão, meu querido, pelo Prime. Tamo junto. Vou baixar essa bagaça. De volta. Agora sim. É, pagar 2 aqui. 2 de dano em quem tem mais vida. Ué. A gente é na... A gente joga só no... No jogo justo, jogo honesto. Fair play. É. Ah, esse aqui entra virado. Aqui... Deixa eu ver se eu tenho uma floresta, montanha aqui que entra em pé. Floresta, montanha, floresta, montanha, montanha. Up. Montanha, eu peguei. Montanha. Bem, não. Então vai essa floresta em pé aqui. Beleza. Esquece de dar os 2 de dano em alguém, não. 2 de dano. Vai na... Nando que tem mais vida, né, cara? Vamos baixando aí igualmente na igualdade aqui, que... Ih, caralho! Valeu, Cusquinho! É, obrigado, meu querido, pelos 6 meses de apoio. Tamo junto, olha aí, ó. Muito, muito obrigado, rapaziada, pelo apoio aí. Atualmente estamos aí com 146 subs na Twitch. A gente tá gravando... Galera do YouTube, só pra vocês saberem, né? A gente tá gravando essa live aqui, esse jogo, numa live de 12 horas. 12 horas de live no feriado de 7 de setembro, né? É... Eu tô fazendo uma meta aí todo mês, a gente batendo 150 subs na Twitch, eu faço uma live de 12 horas. E se a gente bater 300, eu faço uma live de 24 horas. Então, se você tiver aí o Amazon Prime, o Prime Video, você pode dar um sub Prime lá no canal todo mês aí, de graça. Então, quiser dar um pulinho lá depois pra me ajudar a bater essa meta, a gente agora, pra fazer uma live de 12 horas mês que vem, então, tá faltando pouquinho aí, né? Tá faltando agora só, cadê? É... 4 subzinhos, ó que maravilha. 4 subzinhos. E beleza! E beleza, vamos! Ó, então vamos lá. É... Ô, Nando, tira sua vida aí, meu jovem. Tá dormindo? É, Nando, tira doisinho aí. Não, tá dormindo, Nando. Ô, cara, pior que o Nando tá no limbo do mesão. Mas ele tá com 7 cartas da mão, irmão. Aqui, 7 cartas da mão. E vou botar essa aqui, ó, Fênix da Aurora. Caralho, irmão, do nada. Ela é 5/3, voar e cascata. Eita porra. E sempre que você casta uma. Sempre que você casta uma mágica com cascata, retorne ela do grave pra minha mão. Tá. É, então vamos lá. Oracle's Vault. É assim, pago 2, vilo. Ah, enfim, depois quando for fazer eu explico. Não, tu vai fazer ela agora, pô. Não tenho 2 pra pagar. Não. Que 2, seu doido? Isso aí na cascata, pô. Não, ele já fez ela. Não, eu já fiz, mas quando eu for usar ela, eu explico o que ela faz. Ah, tá. Ah, explica daqui, como eu castei... pô. Paga 2, exila o cartão paga do topo. Quer explicar? Isso, paga 2, vira exila do topo, posso castar. Aí eu coloco um brick counter nela. Se eu tiver 3 brick counter, eu posso só castar vira, de graça. Tá. Vira exila. Como eu castei aqui essa bagaça do exílio, vou dar 4 de dano aí. Vai mais 4 no Nando aí pra igualar. Jesus, amor. É o Igualas. Igualar, meu, tenho com 28 ali. Pronto, agora ficou a escadinha aí. 24, 26 e 28, pô. Aí depois eu tomo. Tô passando. Tá tô passando? Eu compro com o projeto Guardião aqui, eu vou comprar a carta aqui. Uhum. É, velho, tô passando. Eu vou bater no Nando, ele já tá todo lascado. Vai lá. É agora, hein? Ih! Pega, gente, eu juro pra vocês. Tô tentando, né, Paulo? Não dá, gente. E o deck da minha vacalha me mandando carta branca. Doido. Pô, não quer mandar planície, mas manda uma carta verde, uma manda vermelha. Manda vermelha, uma... É, cara, eu tava pensando nisso agora. Mano, é louco? Eu vou jogar fora daqui. Pera aí que eu tenho que jogar o negócio fora. Vou passar e vou escolhendo aqui o que eu vou jogar. A regra é clara. Alguém será arenado, meus amigos. Passou então? Posso desvirar aqui? Desvirei. Comprei. Uma bosta. Vou fazer um templo do Deceit.
Virado 2, Cry 1. Vidência. Nossa, isso aqui vai facilmente ficar no topo. Vou pagar 5-1. 5-1 de maninha. 5-1 de maninha. 5-1. E vou fazer. Eita. Planinalta, que bosta que você fez. E vou fazer o. Tentar fazer o tag wheel, guys. Tag wheelzinho. Tag o pombo. Tá feito. Tá feito? Então. Mais uma. Ah, não, calma aí. Tem o efeito da Archmage, né? Quando eu conjuro uma fada ou um Wizards, eu copio. E aí vai entrar a cópia. Quando entrar o tag wheel, eu vou sacrificar a cópia. Vai sacrificar a cópia, eu vou perder um de vida e comprar uma carta, porque ele era uma fada, certo? Sim, perfeito. Ou eu compro dois e perco dois? Quando... É. Ah, não. Quando outra fada. É, uma cópia só. É, exato. Tá, beleza. Perco um de vida e compro um de vida. Compro uma carta. É, beleza. Agora vamos para a Jambrolation. Tô com 7 cartas na mão. 4, 5, 6, 7. Jambrolation. Aí, rapaziada, o bagulho agora. Ô, Dharma, tu tem bicho voador aí, né? É quanto que é essa Fênix? 5-3. É, 5-3 morre pra raio, foda-se. É. Ah, você tá cheio de raio ainda. Vou meter o louco aqui, moleque, na moral. Tá cheio de raio, é ótimo. Eu vou meter o louco. Não, na verdade, tô cheio de choque, né? mas 2-2 é choque. Caralho, é verdade, né? Não vejo quanto que você contou. Caralho, não! Não, calma aí. Esse bagulho transforma tudo em dragão, né? Dragão, moleque! É. Mas aí não ganha mais um. Não, mas foda-se, você ganha um 4-4. É adição. É em adição. Em adição? Não, é em adição. Ele é dragão e fada. Em adição a seus grupos, cores e tipos. Meu Deus! Grandão! JM, obrigado pelo foco. Irmão, é isso, guys. É Jambrolations. Eu vou fazer o seguinte, vamos lá. Nós temos 3 jogadores. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bichos. 3 jogadores. Peraí. Oi? Ainda bem que ele já me excluiu do jogo, porque só tem 3 jogadores. Não, eu me expressei mal. 3 oponentes. Não, eu tô achando ótimo tu me excluir do jogo. Não, 3 oponentes. Pode bater só os dois. Tem 2 bichos pra cada e um pro Indy Grace. O Indy Grace eu não quero matar ele porque... Eu acho isso meio merda, acabou de entrar no jogo. Pô, mas se bem que seu... Calma aí, é muito bicho que tem na mesa de vocês também, né? Esse bicho aí tá grandão. Ah, não, mas se o Moisés me bate com esse bicho, ele... Ele é 5? Ele é 5? Não, é muito e grande. E o outro é 2? Que... Hã? Não, o de 5 machuca, Moisés. Eu tô com 23 de vida, tá ligado? Não, tudo bem. É porque tu fala um bichão. Assim, quando eu penso em um bicho grande, eu penso. Não, eu tô pensando aqui, porque olha só, vamos lá. Meu pensamento é: vamos supor que o Dharma não bloqueie e beleza. Aí são 5 voando ali do Dharma, mais 5 seus. Já são 10. Eu vou a 13 de vida. Sabe lá, Deus, o que, que o Nando vai comprar ali? Provavelmente não é uma planície. então, tá. Eu acho que eu vou deixar um bicho pra trás. Não custa nada deixar um bicho pra trás, eu acho. Deixar um bicho pra trás, então. Esse bicho tá pra trás. E aí eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Vai dois em cada um. Ah, quer saber? Não vou bater no Indy Grace, não. Deixa eu ver aqui. Devolve. Por que não, Thiago? Porque ele só ulta com... Assim, o Indy Grace pra mim não é um problema se ele não ultar, tá ligado? Porque o mais 2 vai dar o card de vantagem pro Moisés e ok, eu não estou tão preocupado com... Quer dizer, não é que eu não estou preocupado com isso, mas é um deck pré-montado, então eu não acho que ele vai me combar ou vencer num turno só por causa do mais 2. O menos 3 eu acho ok também, acho honesto, não acho que vai... O problema é o menos 11, então se ele não tiver com 11 marcadores eu não tô com problema. É muito sincera. Por que que tu se preocupa com 6 bichos com travessia de flash 2/2? Hã? 6 bichos com... Esse é o ult do Indy Grace, cara. Calma, ele não destrói bicho? É, destrua até 6 permanentes. Ah, porra, Moisés. Foda-se os bichos, caralho. Foda destruir 6. Não, mas eu faço e só pelos detalhe. Bichos. Não se preocupe. Esse é o detalhe, né? Beleza, vamos lá então, ó. Quem tem que esperar pra quem tem floresta? Eu tô batendo aqui, ó. Duas fadas no Dharma. Eu confesso que eu esqueci o negócio de remover as permanentes. Do Jesus, né? Duas fadas tokens no Nando
e duas fadas não tokens no Moisés. Todas elas estão 5/5. É isso. É isso. É, gente, a minha previsão aqui é triste. A suquê? Eu tenho 13 fontes de mana branca de terreno, sendo que dessas só 7 entram de virada, então. Nossa, é metade, porra, tá bom? Levei quantos de dano aí? Qual 8? que tá 10. vindo aqui em mim? É Aí uma tá. ficha ou é uma não ficha? Duas fichas. 5/5. Eu vou blocar uma ficha aí e vou tomar outra. Beleza, então uma ficha Se menor. alguém quiser jogar uma global agora, é uma boa Eu momento. vou perder um de vida e vou comprar uma carta. Cara, se jogar uma global, acho que eu me fodo um pouco aí. Então a gente vai estar no mesmo lugar. Tá, beleza. Ok, olha, eu tô com 8 na mão. Já baixei o terreno do turno, eu vou pro descarte phase. Alguém quer fazer alguma coisa? Eu vou. Eu tô pagando 2, tô sacrificando aqui o Ancião de Ave Maia, comprando um card E e buscando vou procurar os dois os dois terrenos. terrenos. É dois terrenos básicos? Dois terrenos básicos, é. Tá. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Tá, eu vou descartar uma Island. E tô passando então. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, seven. Seven up. Eu não acho que eu preciso de outro Tem card. quantas na mão aí, Thiago? Sete. Nó. Sete na Todas as cartas. mão. Amigo. BW não. UB, amigo. É o controlas. Bagulho aqui tá doido. Zicadão. Vou deixar uma fadinha de pé, foi? Tem duas. Tem meu comandante e tem uma cópia. Porque se matarem o comandante. Entendeu? Tipo, se matarem um, eu tenho outro. Não quero bloquear com os dois, não, mas se matarem. Se Moisés me bate agora, eu tomo, pô. Cinquinho só, beleza. Se tu me bate, aí já. Na verdade, sim, depende, né? Não, não depende de nada, não. Você vai com certeza vai pampar esse bicho aí, pô. Essa fadinha é Caralho, esse bicho perigosa. já me bateu 8. Se tu me bater 13, eu morro. Ou Meu seja, Deus. só você dar um André. jeito de dar mais 10, mais 0 pra esse bicho aí. Eu tô baixando uma montanha. Um, dois, três. Peraí. Eu vou dar o up do Wind Grace. Tá. Eu vou descartar um pântano. Comprar duas? Comprar dois. Thiago, eu vou Eu ter que jogar a próxima, porque eu não joguei essa. É, beleza. Boa. Agora eu vou fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Na verdade, seis. Não preciso Na de verdade, sete, não. sete. Tornado selvagem, eu tô dando, causando 4 de dano a cada criatura. Ah, pra que isso, cara? Oh, Ah, não, mas os minha dele criatura. é cinco. Ah, não, é quando ataca. Confirma, se o Teguil morrer, vai a 4. Calma, Quanto de vida ele vai perder nessa história? E o meu bicho não morre, eu vou atacar ele. Uma pergunta muito importante. Qual que é o valor de mana dessa mágica? Nesse momento, o valor de mana dela é. Pera. Na pilha, quanto? Não, não. A O 7. valor de mana. 6, aliás. Mas o valor de mana É isso, dela. né? Não, na Não, pilha. beleza. É isso, né? Custo de mana convertido. O custo de mana convertido dela é o antigo custo de mana convertido. Tá 6. É 6, né? Então, é esse que é o problema. Tipo, na pilha, o custo de mana convertido dela é 6, certo? E... Sim. Mas e o valor de mana dela? É a mesma coisa. É o valor de mana, é o antigo custo de mana convertido. É a mesma coisa? Valor de mana e o custo de mana convertido é a mesma coisa? Isso. Aí eu já Exatamente. Você tem certeza? Vocês têm Oh, a certeza? gente CMC se transformou em Eu não valor sei. de mana. Mana velho. Tá, beleza. É isso mesmo. Tá, então eu vou responder. Eu vou pagar dois. Olha, não, ele vai responder. Vou pagar dois.
E eu vou... Empolgação do Nando é incrível. Oi? A empolgação do Nando é inspiradora. Pô, mas se eu fizer isso, eu posso ser jambrolhado. Mas... É, eu não vou fazer isso, não. Véu do verão, véu do verão. Um véu do verão. É, se eu fizer isso, eu vou morrer pro Dharma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou perder 6 de vida e comprar 6 fucking cards. É só seis? É, porque. É porque é outra, né? É outros. Eu tenho Quando tanto. morre também? Oi? Ah, é exatamente quando morre a Tata. É. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my God. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Droga, não tem mais. Olha, comprei bem, não vou mentir pra você não. Comprei bem pra caralho. Eu tô indo pro combate Ah, vai e pro tô indo 5 no Dharma, tá? combate. É, Ih! gostei. Já fica tudo equilibrado, já perdeu 6. O Ele... Thiago, na brincadeira, perdeu 6. Nessa brincadeira eu mamei. Aí. O Nando riu, né? Dessa global, né, Nando? Cara, eu acho errado você bater no espectador. Nando, Nando. É que é pra você, explorador da fronteira. Eu acho Quando ele entra errado, em batalha, cada jogador pode descartar um card. Cada jogador que descarta um card dessa forma pode procurar no próprio grimório card de treino básico, colocar nossa! Mentira. Botar no topo? na mão e depois em baralho grimório. Ah, Ei, tá. eu posso descartar quantas cartas eu quiser? Não, só uma. Posso descartar quantas cartas da vida? Quando? Eu achei essa carta no draw do Nossa, inglês. pelo Agora eu digo, rapaz, esse cara agora vai me adorar pelo resto da vida. É louco, eu só tô Oi? na dúvida do que joga fora. Tudo é tão Vi, é bom. muito bom, já salvei como meu favorito. Tá bom. Ai, cara. E aí? Cara. Eu vou pagar mais Não vou dois. descartar, tô descartando aqui, Eu tudo vou pra ler. descartar também, eu vou descartar um poço de. O um poço de picho rochoso. Rock Tar Pit. Ah, eu já tinha posto um terreno aqui, foi a 2, aí eu vou botar mais um, vai a 3 e eu já vou estourar isso aqui logo, tá? Então eu vou procurar logo 3 terrenos e colocar no campo de batalha, tá? Caralho, irmão. Eu vou jogar essa aqui e vou procurar então. Já que vinha no topo, não era um terreno. Olha, vinha outro terreno. Gente, não vinha. Thanks. Ia ser hoje. Tem que agradecer ao Lorde agora. Eu sou o súdito dele. Ó, vou botar aqui a floresta. Cara, planície é na mão, é? É, vai pra mão, vai pra mão. Aí quando. Moleque, ele vai comprar só planície agora, quer apostar quanto? É, o Né? Arena é foda, moleque. O Arena é foda. O Arena é foda. Pô, sou burrão, devia ter voltado o bagulho pra mão. Ei, da última vez eu joguei. Ele vai pra mão, então não. Qual carta aqui? Qual lado vai pro topo? Valeu, Creature! Obrigado pelo follow! E aí? 2-1, 2-1. Eu vou baixar o jardineiro. Somos nós. É Jesus, quer dizer. Jardineiro é Jesus, e as árvores somos É, nós. viajei, azul. Jardineiro Budoka. Eu viro ele, eu posso colocar. Pera, eu botei outra carta junto também. Você pode colocar no campo de batalha um card de terreno da sua mão. Se você controlar 10 ou mais terrenos, gire Jardineiro Budoka. Tá. E aí, se eu girar, eu posso pagar 6 manas, criar uma ficha de criatura verde XX elemental, onde X é o número de terrenos que eu controlo. Boa. Pode Xixi. jogar. Xixi. Eu tô Vai, com Dharma. 4 cartas Vamos na lá. mão. No começo do jogo, eu achei que esse jogo seria rápido. Do Neida, o jogo passou de uma hora e meia. Mas eu acho que ele tá indo. Não, eu acho que tá indo bem, bem, bem desenvolvido, né? Estão de sacanagem, né? Não, Tendo ah, bem. não, é porque você não comprou a planície, mas, pô, por exemplo, depois da primeira global, eu refiz a mesa rápido, o Moisés refez, o Dharma refez. É que você, Eu cadê coitado, meus pincéis? tá lá na, no. Ai, que susto. Tá achando que eu tinha jogado lá Não, embaixo? você deixou ele cair na faixa. O que é que tu fez com os pincéis, Thiago? Tá Pelo lá amor de no outro quarto, gente, pelo amor de Deus, não joguei fora, não. Ô, Zerra, sempre a culpa do Arena, meu amigo. Sempre, sempre a culpa do Arena. Um.
Deixa eu pensar. Pensa, Dharma, pensa. O Dharma perdeu os 5 do negócio, foi a 15? Tá... Eu ainda tomei depois do Moisés, pô. Ah, é verdade. Eu ataquei ele com o 5. Não, é verdade, é verdade. É. Ai, Johnny. Eu diminui o prejuízo e fiz o. E vou fazer o Nando conseguir jogar alguma coisa no próximo turno. Sim. Pô, essa Lela é muito bonita, mano. Sim. Essa Lela tá muito bonita. E ela é muito massa. Ela é muito boa. É eu da que, hora. Eu que pego aquela mão duvidosa por causa dela, mano. Porque eu queria muito testar ela, ver como é que ela se comportava, né? E aí, pô, se eu tô testando o deck, tô testando os dois possíveis comandantes, pô, aí é... Ei, cara, mas, ó, tu mostrou... Esse Arquimago dos Ecos e o Shadow Puppets aí é... É chato, né? É forte. É. É forte, bicho. 7, 8, 9, 10, 11, 12 manas. Esse daí é uma ação, Thiago. Vou baixar o terreno da vez, tá? 13. Deixa eu pensar. Se eu fizer isso aqui, custa 2. 13. Depois ali, mais 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá. 13. Vai 11, 9. 9 fora 15. Isso aqui. 5. Cinco com seis, 11, 12, 13. Flo, quanto que você pagou nessa colorado lá no Mambo? 10, eu acho. 4 manas. 3 pra botar nele. Mô, acho que tá o... Não sei onde tá o... O negócio do negócio. Como é que é o nome daquele bagulho de mercado? Mercado Livre. Quase, eu roubo um pouco. 2, 3, 4, 5, 6. Mô, essa coloradinho aí, ela tá em promoção, pô, naquela promoção lá do CPF, lá do Mambo, pô. Colorado da cerveja? É, pô. Ela tava na promoção, aí, tipo, comprei aquela garrafinha de 6... Pô, ela é muito boa, adoro essa cerveja. Aí ela... Tá onde? Caraca, o Yoda subiu no carrinho dele. Ele ficou andando com o carrinho, igual um maluco. Tá onde? Aí eu fui no mercado esses dias, tava na promoção, mano. Eu fui, peguei 2 garrafinhas. É uma pequenininha, 200 e pouco? Não, é 600. Quando a mulher vai no mercado, Quando o homem vai, ele traz 2. Tava acho que 10 e pouquinho, pô. Tava na promoção. Eita. É, tava baratinho. Tá difícil aí, Dharma. Então vamos lá, vamos fazer o seguinte, ó. O Dharma começou a fazer as contas, aí do nada a gente começou a falar de cerveja. Aí ele começou, caralho, é verdade, tem que fazer as compras de casa, ele tem que comprar isso, comprar aquilo. E aí, Dharma? Ah, é verdade o jogo. Pô, vou jogar esse feitiço aqui com a aventura. Uhum. É, eu posso exilar uma carta do meu cemitério e até o final do próximo turno eu posso castar ela. Beleza. Eu vou botar essa lâmina negra. Nossa, aí, tá ligado? Nossa, lá vem. É nóis. Ah, calma aí. É criatura alvo, meu jovem. Criatura? Isso. Ele é criatura. Eu sou burro demais. Não, você tá jogando com deck pela primeira vez. É verdade. Eu falei pra vocês que, velho, eu falei pra vocês que eu montei essa bagaça. É, não falei com deck. Tá, então peraí. Então, nesse caso. Nesse caso eu vou fazer diferente. Tá. Desculpa aí, pela burrice. Tá bom. Relaxa. Caso eu vou pagar. Um, dois, três, quatro, cinco. E vou botar esse bicho aqui, ó. Urabrask. Nossa! 4-4. Isso é ruim. Isso aí é ruim, tá? Só pra comprar uma carta aqui. Isso aí é triste. A gente pula a etapa de compra. Isso, e exila. Revela. Exila do topo. Isso aí a gente pode jogar até o final do turno. Que legal. Tá. Um ímpeto, né?
Pô, Spell Table não quer reconhecer o Urabraz de jeito nenhum. É que eu boto... Ah, tá de boa aí, né? Mano, tipo... Eu botei em outro lugar... Só não quer trabalhar. É preto herege. É herege. Galera, a Wizard... Eu vou pegar 3. Merecia um boicote massivo, gente. Ela faz com a gente, é brincadeira. É brincadeira. Vou pegar 3 e vou botar essa Vivian aqui, ó. Eita, vai fazer com flash os bichos, né? É. Eu vou botar pra 5. Então isso aqui ganha vigilância. Boa. E alcance até o próximo turno. Boa. A Goga. Campeã das terras selvagens. 2, 3, 4, 5. Sumiu, Satanás! Ué? Ion Storm. Dois, três, quatro, cinco. Ah. Bom. Eu vou pagar aqui. Só pra ter um block pra contra o Moisés depois, porque senão eu tô fodido. É isso. Ele tá me... Tá te oprimindo, né, cara? Tá me oprimindo. Absurdo isso. Vou fazer o seguinte. Meu primão. Primeiro de tudo, Moisés. Eu vou te... Matar. Vou te atacar. Te matar. Primeiro eu vou te matar. Antes de mais nada. Vou te atacar. Vou te atacar aqui com o Urabraska aqui, ó. 4-4. Tô bloqueando com o explorador da fronteira. Hã? Tô bloqueando com o explorador da fronteira. Tá. Já fez o trabalho dele, né? Já. Já explorou, já. Já pode voltar pra casa. Já ajudou o Nando aí a achar a príncipe. Né? Já explorou, já pode voltar pra casa, já. Tá, eu vou pagar 2 aqui e vou matar o seu samurai aí. Que isso, samurai. É monge, cara. Respeita, monge. Porra, só pra calhou chamando o cara de samurai, velho. E vou pagar 3 e baixar o gigantão aqui e comprar uma carta. Maluco usando carta de T2, de paia, de no deck. Que horrível. Não é, cara. Pra que isso? Carta velha. Isso, você já reparou? Tô passando, pode ir. Pode é agora, Nando! É isso, calma aí. Ó, lembra sempre, gente, exila, tá? É. O Sol Ring. Caralho, brabo. Paga com essa mana branca aí que você tem. É, né? Isso é bom. Vou baixar aqui a planície. Obrigado, Lorde. Tamo junto. Eu vou pagar... Acho que eu já ia pagar com a mana branca. Sol Ring. Que Sol Ring? Caralho, the next time the wood draw a draw. Ele vai dizer agora que todas as cartas dele precisam de 2 mana branca aí. Não, pior que eu tenho carta que precisa de 2 mana branca. Certo? Dei mole, agora que eu vi que a Vivian podia castar o gigante com flash. Né? Porra. Acontece. Agora vai rolar sempre. 2. Um branco aqui, tá? 5, 10. Botar esse bicho na frente aqui pra ele não me bater. E esse maluco aí não é aquele que virou do mal, não? Não sei. Pagou quanto ele pra ele? Paguei 9, x é igual a 9. Caralho, irmão. Tem quantos terrenos? 9, então foda-se, é 9. Tem quantas mana? 9, então é 9. É 10, né? Porque. Não, sim, você pagou a branca e mais 9, é isso? Isso. Aí ele vai entrar com 9 marcador. Vocês conhecem, né? Ele é 9-9. Uhum. Vira, adiciona o marcador nele. Posso virar, remover o marcador e dar um marcador pra todo pra mundo. Pra outra criatura. Que não seja ele. Caralho, pra cada mesmo. Outra criatura que você controla, brabos. Passei aí. Pode. Passou? Beleza. Sim, pra mim tudo é rápido aqui. Pô, maravilhoso. Vamos desvirar aqui a galera. Vou exilar aqui o topo, ó.
Paga 2, ele vira um 2-1. Eu quero fazer essa bosta agora. Cinco, mano. 5. É, não, eu vou fazer essa bosta não. Vai ficar exilado essa bosta. Bosta na água. Eu vou fazer a um... Shook Hollow. Entra em campo de batalha. Batalha virado, a menos que eu controle 2 ou mais basic lands. Eu controlo uns 30. E eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 manas. Eu só queria uma torre do relicário. Só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cartas na mão. 12 mana e 12 cartas na mão. Se cada uma custasse 1, tava lindo, né? Puta, mas não quer nada. Nossa, eu não vou fazer isso. Moleque, na moral, ó. Eu ia fazer um bagulho muito vacilação, tá ligado? Mas eu não vou fazer. Que eu espero que vocês lembrem disso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se a gente não souber o que é, como é que a gente vai lembrar? Como é que eu vou lembrar de algo que nunca aconteceu? É, um dia vocês vão saber. Vou pagar 2, vou fazer essa bosta aqui. Que se vocês assistirem o meu guia de upgrades, que já tá no YouTube, desse deck maravilhoso, vocês sabem que eu vou tirar isso aqui do deck. É uma Fada Rogue voar quando ataca do Surveio 1. É isso. E agora eu vou passar. Nossa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou descartar 4 cartas, ok? Beleza. Isso, mano. Então, tô descartando aqui Swamp e Secluded Glen. O Nexo. O senhor Windgrace ficou feliz ali com esse centauro lindo. Não, mas ele só... Quando se ele morrer e voltar, ele vai voltar gigante. Pode jogar, meu querido amigo. Mas eu só digo uma coisa, né? Só digo uma coisa. Estou com essas manas em pé, não é à toa. É isso. Só isso que eu quero dizer pra vocês. Vamos lá. O terreno do Gal é uma fazenda de podridão Golgari. Você pode jogar ela até o final do turno. Posso jogar ela até o fim. Cafézinho. Aí. Obrigado. Aí, o que é que eu vou fazer? Vou subir mais 2 Windgrace. Tô descartando uma florestinha. Agora o Windgrace tem que apanhar, hein? Comprei duas cartas. Ô, Moisés, não compra não, Moisés. Exila. Não. Só a primeira. Leia a carta de novo, fera. Só no começo do turno, é. Calma aí. Ao invés de comprar, ele exila. No começo da upkeep, a próxima vez que ele fosse comprar exila. Ah, entendi. Beleza. Beleza? Beleza. Obrigado, Zé Ranorte. Muito obrigado. Cuidado. Então, eu vou fazer o seguinte. Esse nome dele é muito legal, desse pretor. Não acho não. Pretor Herédia. Não acha não? Não fecha com pretores. Eu tô indo pro combate. Vai pro combate. Eu bati no Dharma. E o que aconteceu com o pretor verde na história? Eu esqueci. Ele morreu. Não. O que aconteceu com o pretor verde, com o pretor preto e com o pretor vermelho? Seguinte, e com teoricamente, azul. O Vorinclex foi morto por um soldadinho aleatório de Zalfir com uma machadada. Aleatório não, irmão. Ou assim. Mas... Ficou exilado séculos, pô. Mas ele regenera, né? Então... Mas o Vorinclex, ele tem capacidade de regeneração. Então a gente não sabe se ele realmente faleceu. É difícil dizer isso. O Vorinclex é um possível pretor ainda vivo. Tá? É porque ele é um troll, entendeu? Ele fica trollando. O pretor ainda vivo. O Vorinclex e o Skrelv. Krelv hoje é o rei de Nova Phyrexia, tá? Só pra dizer. Beleza, gente. Deixa eu continuar o jogo aqui. Eu tô atacando o Dharma. Eu tô em combate, tô atacando o Dharma com o Centauro das Linhas Esmagadoras. Quanto que ele é mesmo? 5-5. Humilde. 5-5, e qual que é a onda ali? Depois você pode fazer o quê pra ele voltar pra sua mão?
Se um terreno, se qualquer terreno for cemitério de qualquer lugar, ele volta. Eu voltei pra minha mão. É, Dharma, tu escolhe, ou tu leva 5 ou ele volta enorme. Posso pagar 2 manas verdes? Ele volta maior? Como assim? Não. Ele volta com um marcador mais ou menos um pra cada terreno no cemitério. Deixa eu explicar. Ah, tá, entendi. Ele entra com um marcador mais ou menos pra cada terreno no cemitério. Blocar no gigante aqui, ó. Beleza. Só no meu cemitério tem 4, 5, 6, 7 terrenos. Eu vou responder isso. Tô pagando 2. Vou dar mais 2, mais 2 pro teu bicho. 3. Eu tô usando o impulso sanguinário do Brutamões de Escombros. Eu tô descartando ele, pagando 3 manas. Eu tô dando mais X pra ele até o fim do turno, onde X é o número de terrenos que eu controlo. Deixa na mesa. Obrigado. É, eu sei qual é. Sei, bicho. E aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele tem atropelar? Tem. Esse aqui tem. Que isso? Ele tá 15, 15. Ah, mas ele não morre ainda. Ele não morre. Não. Vou a 2, então. Vai. Não, calma. É, isso. 2 de vida é muita vida. A não ser que ele tenha um choque aí. Eu já ganhei com 1 de vida uma vez. Ah, pronto. Vai falar que 1 de vida é muita vida. Boa tarde, Kyurat. Daí, eu tô... Choque. Tá em choque. Fazenda de Podridão Golgari. Floresta. Eu devolvo uma floresta pra minha mão. Perfeito. Choque. Ah, e aí... Choque não. É... 1, 2, 3, 4... 5 mil. Pera. Vira essa montanha aqui. Deixa a floresta desvirar. Tô baixando um emo rastreador. Emo? Emo rastreador. Puxa, sangue, cara. Emo, H. Tem um H. Ah, tá. Entrou cantando Fred. Achei que era um rastreador deprimido aí. Emo. Não tô conseguindo detectar de jeito nenhum. Ele é o seguinte: é 2/2 voar. Eu posso pagar um mana preto. Peraí, eu só vou fazer o seguinte, ao invés de uma floresta, vai ser outro pântano mesmo, é melhor. Ai! Eita, porra. Esse pântano pode ser importante, desculpa, gente. Eu pago um mana preto e 2 de vida, eu coloco um marcador mais 1 nele. Quando ele deixar o campo de batalha, pode ser exilado também, então, eu compro um card pra cada marcador mais 1 nele. Pode jogar. Vamos lá, né? É isso aí. Caralho, Duda. É isso aí. Duda. Vou dar o Asilas aqui do Dorabraxki e o meu Draw. Aham. Uhum. Eu vou colocar aqui o Rockfall Vale, que entra em pé, porque eu tenho mais 2 terrenos. Esse elefante faz aposta. Ah, cara, eu tô rindo muito de um negócio aqui que eu tô vendo. Chegando. Em breve. Nos cinemas. Em breve. Eu podia fazer um negócio com vocês, mas eu quero que vocês lembrem disso. Aí eu pego o jogo e ele mostra o que é, porque tem tipo... Cara, eu até não tô entendendo essa tua fala, Thiago, Eu não lembro o que foi. Né, cara? Não, lembrei. Pô, não, lembrei. Não, vacilo. Lembrei. Cara, por favor, alguém que embrulha a mesa de novo, assim, só pra... Só não, eu ia... Eu podia ter destruído todos os bichos da mesa. Esse jogo tá muito bom, cara. Milton, podia ter exilado todos os bichos da mesa. Nossa. Parar de botar meus bichos. Eles estão mais seguros na sua mão, né? Né? Por que botar bicho na mesa? Mas tu queres não é assim. Tá, eu vou... antes de mais nada... Socar alguém.
É, já tô pra morrer mesmo. É isso, vamos, moleque. Vou causar um impactozinho aqui. Boa! É... 18 de dano em todo mundo. Já vi gente fazendo isso, tá? É Tiagão. Cara. Vou subir a Vivian aqui de novo pra dar vigilância pra esse moleque. Boa. Vigilância e alcance, né? Vigilância. É o próximo turno. Deixa eu pensar aqui, cara. Tem uma coisa que pode me ajudar. Nada. Eu vou... É, cara, os movimentos agora tem que ser friamente calculados. Aí pra... é porque tá na situação do jogo. Assim, eu tô falando do real. Assim, não, sim. H2. Vai zelar do topo aqui. Vamos ver se... Vixe. Oh, merda. Bota o tijolinho. Oh, merda. Faz parte. Tá. Ah, o que eu posso fazer é tentar é só dar uma ajudada aí, né, pra galera. Eu vou diminuir um pouco do... Vou atacar o seu Planeswalker aí, Moisés. Pô. Ele é, tá, é 4, né? 4. É. Ok. Tu deu o Vigilância de novo, né? Tu isso. Fez isso. Aham. Uhum. Só pra... saber que tu tá... Deixa pronto. Acontecer... Ei, vamos lá, né? O que eu posso fazer é tentar me proteger aqui pro povo não me jambrolhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou tentar botar esse bagulho aqui, ó. Nossa, encantamento. Ah, é legal esse bicho. As criaturas com vai não podem me atacar, e no começo do no meu end step eu crio aqui um Worm 5-5 aqui. Cara, essa carta é bem legal. Ela é, eu gosto. Fadas não podem me atacar, isso que essa carta diz. Fadas não podem me atacar, beleza. E o Emo Rastreador. Isso aqui vai ficar exilado. Porque ele vai estar escutando NX0. NX0 e vai estar muito deprimido. Pra... Eu vou pagar 2 aqui. Pô, gente, eu falo isso, mas eu quero tomar um pouco de cuidado assim pra não fazer alguém assim. Eu vou jogar esse negócio aqui da. Você tem algo contra emos, é isso? É, cara. Eu era emo, e com orgulho. Eu tinha franja. E vou botar. Eu também, cara. Eu só não gosto quando as pessoas falam que certas bandas eram emo. Tipo, Blink-182 nunca foi emo, né? Ah, sim. Vai botar quem? Não, cara, vai botar quem, jovem? Vou fazer isso aqui, não. Vou pegar esses 4 aqui. Pô, esse deck tá muito legal, tá? Eu vou pagar 2, vou botar uma espada do animista e pagar mais 2 e botar ela no Urabrask. Uhum. Okay. Isso, pode ir. Eu só quero terreno. Você tem que botar o token de verme aí no final do turno. De verme? Mas é, pô, não é verme. É Vorme. Porra, Vorme é só um verme aí, gigante, porra. E acho que você compra uma carta pelo gigante, né, Thiago? É o quê? Não, eu não compro, né? Eu tenho que revelar. Tipo... É uma lombriga gigante. É, porra. Não, acho que ele compra pelo projeto Guardião, não compra? Não é quando entra? Não, é não token. Ah, é não token, É não token, tem certeza? Beleza, show. Talvez seja a criatura que não seja ficha. Ah, beleza. Entendi. Obrigado, Zé Renault. Vorme é apenas um verme escrito errado. Isso é burro. Eu achei bem definido. Aqui já era. Guardião Scale Lord, custa 5, 3, 4 backup flying. Quando essa criatura ataca, devolve a permanente alvo com o valor de mana X ou menos do cemitério para o proprietário de X é o poder legal. Dessa criatura. Esse deck precisa dos bagulho de ímpeto, tá ligado?
Mas se ele der apoio 1 pra uma criatura que já tá em campo, cara. Ah, é verdade. Nossa. Apoio é justamente esse moleque. É, né? viajei. Pode crer. Nossa, ele bater com o Michael Schumacher aí, volta qualquer coisa. Volta qualquer coisa do cemitério, né? Ah, mas não tem nada no cemitério que vale a pena dizer, nossa. Olha, eu vi uma jogada boa, mas assim, você ia ficar todo fodido aí, né? Quer dizer, enfim. Dava pra você... Enfim, vou ficar quieto. vou ficar quieto. Ah, conta aí, Tiago. Quando acabar o conto, eu me esqueci. Tiago, a gente tá indo finalmente, conta. 11. Tá maluco. Só quero lembrar. Que ele faz contra eu mim? Ajudei todo mundo diminuindo o ult do. Diminuindo ali o. Os pontos do Planeswalker daí pra não voltar. Mas em contrapartida, tu também diminuiu a minha vida, meu amigo. Hã? O Rodarma tem uma gratidão eterna por mim. Ô, Dharma. Você não tá com crédito na praça, não, Dharma. O que você fez nesse jogo aqui? Né, cara? Você já embrulhou demais. Tá dando pra. Teu nome tá sujo no SPC, pô. Tu só tá limpando o nome. Tu não tá ganhando crédito, não. Mas, Dharma. Beleza, então tá beleza. É mérito do teu deck, cara. É mérito do teu deck. Ele tá bem legal, tá? É. Assim, tá, olha, eu vou pagar. Eu vou botar esse dragão já, senão eu vou perder ele, né? Bom, valeu. Tô testando. Graças ao Dharma, eu tenho que colocar, senão eu vou perder. Caralho, cara. O nome do bicho em inglês é Blood Tracker e eu tentei jogar Emo Tracker. 1, 2, 3, 4, 5. Vou jogar essa praga. Mas, Dharma, é assim, tu conseguiu controlar a mesa, tu sempre teve recurso, então... 4. Vou dar o apoio aqui pro Mikael. Ih, apoiou Mikael. O Mikael Schumacher. Mikael Bogovachev. Que risco, cara. Nossa. Aí foi longe. Faltou um de mana. Só quero dizer que eu fui justo o tempo todo. Só diminuindo um pouquinho a vida de cada um. Não mirei ninguém. No final ali foi no Planeswalker pra não... Se não Nando... vira ultimate todo mundo, mas beleza. Beleza. Se o Nando jogar o dado, né, e cair um ou dois e bater você, foi justo. Não, jogo. Aí foi... Aí foi cacido, foi parte cacido. Da vida, pô. Não, aí é a vida, faz não, parte. Não, beleza. Não, só pra saber. É um aí cacido. Faz parte, né? Só que ele não isso pode... Isso tá roletando, não, né? Só que ele não pode bater em você agora com esse Mikael, porque ele deu um voar pra ele, né? Então... Não dei não, pô. Amigo, aí, você acabou de dar um backup pro Mikael Schumacher aí, cara. Ele é voador, é voadeiro agora. É voadeira. Sacada, mas relaxa. Não tem não, pessoal. Eu vou dar ele 10 de dano no bicho, tem 2 de vida, não adianta. É matar a mosca com bazuca. 10 de dano no vídeo. Hã? Num bicho que tem 2 de vida. Ninguém, pô. O bicho sou eu, no caso. O bicho foi isso que eu. Ah, entendi. E Moisés? Tiago, não mata o meu bicho, Tiago. É só 10 de dano. Se me atacar, ele vai morrer. É isso. Tipo, não tem como. Se me atacar, ele vai morrer. Porque eu não tenho escolha. Eu bato em ti, eu bato no Moisés. O Moisés ué, me dá. Então você tem escolha. Cara, Nando. Vou jogar real. A gente tá no fim do jogo, cara. Isso. Esquece esse negócio de gratidão. Você é, pode... é, esquece isso. Escolhe um dos dois. O Moisés, ele tem 1, 2, 3, 4. O Moisés tem um bicho, 2, 2 voar e 5 manas. Eu tenho um bicho, 1, 2 voar e todas as manas. É, você escolhe qual que você quer bater. Nessas coisas aí. Joga teu jogo sem pensar nessas coisas aí. Bom. Ai... Meu. Eu não posso fazer isso. Meu no-break tá piscando, mano. Tá, vou fazer o seguinte, então. Eu vou atacar o Moisés, já que o Thiago me ameaçou. Tá me atacando ou tá atacando o Indy Grace? entrou na cabeça dele! Eu tô te atacando. Eu vou. Beleza, eu só queria saber mesmo. Eu tô te atacando e vou... Vai, tu... Eu vou devolver uma pedra de energia faturada aqui. Ok. Aí, ainda na fase de declaração, no caso, ainda na fase de ataque... Antes do bloqueador, que você diz. É. Tá porra. Eu vou deixar ele imbloqueável. Ah, ele tem o...
Caralho, esqueci desse pequeno detalhe. Justíssimo. É. Aí eu tô tomando 12. 10. 11, não? Ele não é. É 10, ele é 00. É ah, tá. É só os marcadores mesmo e pronto, né? Então pronto, eu tomei 10. Igual 8. Marca Delves. Tomou 10. Aí eu. Eu passei? Passei. Passou mesmo, juro. Não, não. Vou fazer logo isso aqui, não sei. É. Cara, agora eu vou. Tá bom. Vai o rolê. Não passei, não, passei. Pode ir. Última chance. Passou ou não passei, passou? Passei. Agora é aquele que vai sem ganhar. Agora a gente tá na diversão aqui, nós jogamos. 5, 6. Obrigado, Lorde, obrigado. Você. 7. Você é um amigo. Por nada. 7 manas. Who break horror? Ixi. 7-8, flash, dispel, can't be countered. Whenever you cast a spell, choose up to one. Ei, Thiago, por que tem esse bicho one aí? Esse deck. Ué, porque a Wizards usou drogas e falou, vamos botar esse bicho no deck, foda-se. É claro que combina muito com fada. É o quê? Claro, né? Tudo é porque tem um combo, pô. Tem combo infinito já no pré-combo com esse deck, com essa criatura. É sério? Tem combo infinito? É sério. Me fala como é que faz. Só pra saber se eu não tô com esse combo na minha mão. Não, é sério, pô. E dá, mas fala depois. Tem alguns combos infinitos com essa bagaça. Tem combo de mana infinito, dano infinito. Impossível. E fazer fada infinito. Já no pré-combo. Impossível, deu uma coisa. Moisés, a gente não ganha mais deles, ficar um pra um. Calma aí. É assim, basicamente é assim. Se você tiver o horror, aí você tem tipo só um ringue na mesa. Aí tu baixa aquela fada nuvem de fadas. Que é quando ela entra, desvira até dois terrenos. Beleza. Você vai baixar ela. O horror vai fazer você voltar o só ringue pra mão. Não, né? Return target spell e o Dom Control. Ah não, target não land. Ou devolva permanente. Aí você vai baixar o Sol Ring de novo, vai ter a mana lá, uma mana sobrando. Aí você pode fazer, devolver a fada. Aí você vai baixar a fada, volta o Sol Ring e com isso você vai ter mana infinita. E aí nessas, se você tiver o Obira, você vai causar dano infinito pra todo mundo. Se tiver a Ona, você vai... Não tem mana infinito, cara. Porque o Sol Ring gera 2 em color. Como é que tu vai baixar a fada? O tempo todo. Mas a fada, quando ela entra, você desvira 2 terrenos. Ah, tá. Então é. Então é. Calma se aí. Se você desvira o terreno com cor, então é combo. Quando essa fada nuvens entra, você desvira 2 terrenos. Safada é foda. É uma cacofonia. Então, tipo assim, feia, né, esse cara? Kraken é assim, ah, pô, tem um Kraken no deck de fadas, mas ele é um combo infinito no pré-com. Sim. É. Tem razão. No passe, ainda no passe, eu vou dar um Brazen Borrower. Devolve a permanente não seja terreno pra mão do seu dono. E agora eu tenho que tomar uma decisão aqui. O Dharma já tá morto pro Nando, todo mundo sabe disso, né, Nando? Não. Pro Nando? Tô morto pra todo mundo. É, mas é porque é porque o Nando tem um encantamento. É, né? Que ele pode pagar 2 ali. É. Caralho, aí é foda. Eu vou voltar. Eu vou voltar a ficha. Ai, cara, deixa eu pensar aqui. Vou meter o louco. Eu vou voltar a. A ficha de Vorme pra sua mão, Dharma. É igual. E aí, com a habilidade do Hull Breaker Horror, eu vou voltar o... Encantamento. Calma aí, deixa eu pensar um negócio aqui. Não, eu que falei encantamento. Não. Eu vou voltar o dragão pra sua mão. Meu? É. O seu dragão branco, de olhos azuis. Por que tu voltou a ficha dele? Não entendi. Pô, você vai entender agora. Ah, não. Ih, viajei. Pois é. Não, vai, vamos lá, posso, vou pro meu turno, posso ir pro meu turno? Tu não pode pro turno. Ah, isso.
Adicionaram o final do tempo. Zelo passa, meu irmão. Meu Deus. Caralho, esse bicho é muito escroto. Esse bicho é muito escroto, sério, guys. Esse bicho é muito escroto. Não é, falando. Drow. Ah, não, Drow não, é exílio, né? Talismã. É, deixa eu... Esses dois estão no exílio aqui. Deixa eu só ver um negócio aqui. Mas não tá na aventura, pô, não vai confundir. Não, pô, mas é quase a mesma merda. É exílio também, mas é. É. Eu vou pagar 4 aqui. E eu vou fazer o Sour of Temptation. O Sour of Temptation é uma criatura custo 4, 2, 2, voar. Quando ele entra em campo de batalha, eu ganho controle da criatura alvo enquanto ele estiver em campo de batalha. Eu vou dar alvo no Urabrask. Tá bom. Então vou botar aqui o Urabraskzinho. Ou... Oh. Ele tá... Não, calma aí, eu venho com a espadinha. Eu não posso soltar, não? Pode no seu turno. É. Pode, tu pode anexar em outro bicho. Isso, tu pode anexar em outro bicho. Que eu ia falar? Toda vez que ele ataca, eu posso buscar um terreno e botar na mesa, não é isso? Habilidade? É. Isso. Tá. E aí, no habilidade do Hullbreach, toda vez que eu casto uma mágica, eu devolvo uma permanente pro mão do seu dono. Vou devolver o emo tracker, o emo rastreador. Devolveu o emo rastreador. O emo rastreador é ótimo. Beleza. Deixa eu só ver um negócio aqui agora. Deixa esses três aqui. Então eu tenho... Esse aqui não tá. Eu tenho esses três bichos aqui, certo? Certo. Eu teria 5 manas. Eu não consigo fazer o meu amigo Totoro. Então acho que eu vou pagar... Ai, eu tô com medo. Eu tô com medo. Não tenho medo do... Queria matar o Dharma logo. Qual foi, rapaz? Matar o Dharma, tu perde o Urabrask. É, mas eu peguei o Urabrask pra bater, pô. Tá ligado? Cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou bater no Dharma com o Urabrask, 4-4. E eu vou bater com o Moisés. Ele tem vigilância. Isso, vigilância. Não, tem? Ele continua, né? Porque por causa da coisa, né? Eu vou bater com o Urabrask no Dharma. Eu vou bater com o Hullbreach e com a Night Veil Sprite no Moisés. Seriam 8 de dano. Só que aí, antes de declaração de alguma coisa, tem os triggers, né? Eu vou buscar um terreno. Eu busco o terreno básico e boto em campo de batalha virada, é isso? Isso, exato. Tá. Quero, vida. Eu vou buscar um terreno básico, vou botar em campo de batalha virado. E aí eu vou embaralhation aqui. E... Embaralhation, né? Cara, e eu no meu guia, eu falei pra tirar o Hullbreacher, mano. Eu acho que jogando com a Lela de comandante, eu não tiraria o Hullbreaker, não, porque ele é muito bom. É porque a Lela, ela não é... Não é de fada. É, exato, exato. A fada é um negócio que dá uma mais pra ela. E eu vou fazer o surveil aqui da Sprite. É um fato ou ficção? Eu posso deixar no cemitério, né? Ou deixar no topo, é isso? E Thiago. Oi? Tem que ver se tu realmente pega essa... Não, isso é a habilidade da Night Veil, pô. Não, eu sei, mas tu tem que ver se tu pega esse terreno, porque quando tu mata ele, tu causa dano nele... Não, é no ataque. Declaração de ataque. Eu sou burro, né? Eu não precisava revelar. Eu olho o topo... Oi? Ele só vai tomar o dano no fim do combate. Isso. Ah, não, eu pensava que a espada animista era no dano. Eu sou burro, cara. Eu podia só olhar o topo e enfim, e deixar no lugar. Agora vocês sabem que eu tenho fato ou ficção no topo do meu Grimório, foda-se. Tu podia só ter olhado Resolveu o dano? Como é que... Tá no fim do jogo, relaxa. Eu tenho resposta. Ah, então vai. Eu vou pagar 4 de mana aqui, sacrificar o centauro e vou morrer. É gol. Ok. Então, fim do. Vou devolver o Urabrask aí pro amigo Dharma. Bora. E você está jogando, senhor Nando Alves. Sério mesmo, amigo. Vamos lá. Quero ver o que você tem pra. Ah, não, quer dizer, foi mal. Não. Tá jogando, não. Foi mal. Viajei fortemente. Eu só vou pagar 2 aqui pra fazer o talismã.
E aí eu vou devolver o... Eu vou devolver o Mikhaios pra sua mão. Eu vou te dar 2 de dano aí na face. Boa. Ai, carai. 1, 2. Vai, meu jovem. Vamos lá, hein, meu jovem. Agora, hein. Tu sofreu o jogo todo. Eu não sei como te ganhar com esse bicho na O jogo todo e tu tirou o bicho dele. É isso, amigo. Pô, deixei o menino por último aqui, porque, porra, coitado, né, cara? Sofreu muito. Não, tá certo. Ah, eu vou sofrer só. Vou deixar você ser o último sofrendo. Sofreu do começo ao fim. O que o Rat mandou ali, ó. É hora da redenção, Nando. Você consegue. Cara, era pra ser, velho. Podia ser, né? Porra, bicho, não tem como. Não tem. O que eu fizer... Você tem quantas cartas na mão, Thiago? Eu tenho 4, amigo, só. Ah, não, ó, pra... Vamos lá, pra te deixar mais tranquilo, né? Eu tenho o Brazen Borrower, que eu posso pagar 3 no flash. E eu tenho mais 2 cartas que eu posso castar como instantânea na mão. Acabou. Então são 3. São 3 mágicas que eu tenho que eu consigo fazer no teu turno. Acabou. Acabou com o jogo. A fada do mar acabou com o jogo aí. A fada do mar? O Kraken. Ah! Essa fada aqui é a MVP, né? É, essa total, fada aí é o sol. Olha o que vinha no topo, olha aqui, olha. Aí, pô. Não, ó, vamos lá. Eu vou ser muito honesto com vocês, tá? Eu falei lá no meu guia do pré-release, guia do upgrades do deck, que eu preferia manter o Tang Will, porque se for pra jogar com deck de fadas, e eu mantenho essa minha opinião, se for pra jogar com deck de fadas, eu mantenho o Tang Will de comandante. Gente, ele me deu muito draw, tipo, mano, ele tranquilamente nas 2 globais que o Moisés deu, ele me comprou mais 10 cartas, eu acho, tá ligado? Tipo, pra quem tá jogando de deck com muita criatura, isso é ótimo, ainda mais um deck mais controlezinho, né, tempo. É, eu acho que deu, realmente. Agora, cara, pra manter essa brincadeira de jogar no turno dos oponentes, jogar com o Rule Breaker, mano, a Lela é muito maneira. A Lela tem uma mecânica muito, muito legal. E aí você pode tirar umas fadas que são meio whatever, tá ligado? Que tá no deck mais pra cumprir a função de serem fadas, entendeu? E jogar com ela. Mas, cara, eu, assim, superou não, mas atendeu minhas expectativas. O que vocês acharam? Porque, assim, as minhas expectativas pra esse deck eram altas. E minhas expectativas foram atendidas. O que vocês acharam desse deck de fadas? Uma bela bosta. Meu Deus. Eu não tenho o que dizer mais. Não tem nem o que falar, né, mano? Tem alguma coisa pra falar depois disso? Não tem, cara. É difícil. Mas eu já posso falar, se você quiser, ainda. Fala. Cara, assim, pô, o deck fez o que ele tinha que fazer com as fichas. A gente viu aquelas 2 cartas novas, a interação delas, a que cria ficha e a que transforma as fadas em dragão. Que também é uma coisa meio bizarra, mas tudo bem. Muito forte. Apesar de chegar na arte, ser muito da hora de fazer a sombrinha. Muito. Genial. Que interação massa. Que interação da hora. Certo? Foi muito forte. Você pega muito fichinho 1/1 e transforma em um bicho 4/4 ou 5/5 com a comandante em campo. Uhum. E, cara, assim, talvez... Talvez é alguma proteção. Eu não sei se tem. Eu não ouvi muita anulação no deck. Não tem. Talvez uma ou outra seja bom pra se proteger de um board wipe num momento que não seja oportuno. Ah, lembrei. Lembra aquela hora que eu perguntei ao Moisés do custo de mana convertido? Eu tava com uma fada que ela tem uma aventura que é: paga 3, anula mágica com valor de mana 3 ou menos. E aí eu fiquei nessa dúvida se tinha mudado ou não. Não ia funcionar, porque era 6 mesmo. É porque custo, quando ele falar custo de mana, é o que tá na carta. Uhum. Independente do que eu pagar. Agora, valor de mana é o antigo custo de mana convertido. Entendi. Certo? E aí é o mana que vai ser o mana lá que eu vou pagar na hora de conjurar a mágica. Entendi. Certo? É essa a diferença. Valor de mana e custo de mana. Valor é o que tá no, na conjuração. Custo é o que tá impresso na carta. Perfeito. Então é isso. Thiago, Só pra não dizer que eu tô mentindo. Olha só quantos terrenos ele tem em color. Incolor. 5.
5. Ah, não é tanto assim. Ah, cara, é muito. Para. Um deck de 3 cores é muito. Não é. Duas pedras de mana que já era incolor. Não, isso aí é foda. Aí, eu tô pegando essas aqui. Pedras de mana aí, elas não fazem sentido fora do Planet Chase, né? Ah, ainda tem isso, né? Aí presta atenção. Vira um solrinho de 4 mana ali. Aí, pra comprar a carta, olha só o que eu tenho, basicamente. Tem aquela, a proteção, né? Aquela que dá... Pois é, eu tenho aquela que eu tenho que ter bicho com marcador na mesa, esse bicho horrível, esse bicho que eu tenho que ter marcador na mesa, e esses bichos aqui, que vamos dizer que eles pegam coisa do topo quando entra. Coisa do revela e põe no Gênesis, né? Mas tu chegou a pensar em upgrade pra esse deck já? Ou é... Não, já. Tem cartas bem baratinho. Tem carta, por exemplo, olha essa daqui. Essa carta aqui. Paga 6, vira e compra uma carta. Ela custa 1 a menos pra cada cada marcador das criaturas que tu controla. Porra. Ou seja, tu pode pagar 1, virar e comprar uma carta. Uhum. Bom. E é comum. Tipo, não faz sentido não. Uhum. Eu não gosto do Autômata Descuidado. Eu já testei ele em deck de marcador e... Ele é horrível. Ele é muito bom no racional. Mas quando você começa a usar, aí você vê que ele não é tão... Aí ele... Pois é, aí tem uma outra carta aqui que tipo que tu faz um loot. Tu descarta e compra... Descarta toda a tua mão e compra uma carta mais um. Aquela quantidade mais um. Uhum. E é isso, cara. É um deck... É o Despertar de Valakut? É, eu acho que é, não sei. Que é terreno no... Não. É uma outra aqui vermelha. Essa aqui, ó, Caminho do Ferromante. Eu quase joguei com essa daqui, ao invés de comandante, ao invés desses dois aqui, mas eu falei, muito sacanagem. Cara, não, mas eu achei que esses dois comandantes aí foram bem bons, mano. Esse deck foi legal, rodou bem, né? Ó, eu só vou terminar, pra gente continuar trocando uma ideia aqui na Twitch, na nossa live de 12 horas, eu vou terminar o vídeo aqui agradecendo todo mundo aí que assistiu o vídeo no YouTube. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam dos decks, né, e o que vocês acham, né, de upgrades que seriam legais aí pros decks que a gente jogou. E não esqueçam de deixar o likezinho e de se inscrever no canal pra gente poder bater logo 20 mil inscritos, beleza? Então é isso, obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Falou, rapaziada, tamo junto, valeu!